Beijão, beijão pra você, Shell. Beijão pra você também, Coma. Beijão pra você aí de casa que está nos acompanhando. E chegou a grande hora do show da noite. Igor Figueiredo versus Baianinho de Mauá. Já deixou sua aposta lá na Betway? Quero saber o seu palpite. E você que não apostou, manda aí no chat quem é que vocês acham que vai levar a melhor aqui no dia de hoje. E você, já deixou o seu like? Ó, lembrando que a gente tem uma meta pra bater. Antes da gente começar aqui, eu gostaria de recapitular como é que a gente chegou até o dia de hoje. Tivemos na primeira edição um duelo entre o Felipinho versus o Gugu Sem Medo. Fomos para os pênaltis, acabou que o Gugu levou a melhor. Olha, boatos que depois da vitória do Gugu Sem Medo ali naqueles pênaltis, o Maicon ficou com medo. Falaram, ó, não sou eu que estou dizendo, falaram que o Maicon arregou, não veio aqui duelar com ele. E quem aceitou o desafio foi ele, o bruxo Baianinho de Mauá. O Baianinho levou a melhor, olha, com a colocação lá em cima. Se eu não me engano, foi 9 pontos. O Neemias pode me corrigir se eu estiver errada. Mas foram 9 pontos de diferença, uma grande diferença. Falaram que o Gugu tinha aí um certo favoritismo por já ter jogado ali na primeira edição, ter ido para os pênaltis, levado a melhor. Mas o Baianinho mostrou que ele manda bem também aqui no Rei da Mesa e levou a melhor. Então, ele desafiou ele. Igor Figueiredo, o rei do snooker, e eu tô muito curiosa pra saber, o rei do snooker, e eu tô muito curiosa pra saber quem é que vai se consagrar o rei da mesa no dia de hoje. Então, sem mais delongas, com vocês, Igor Figueiredo! Igor, como é tá de volta aqui mais um dia, dessa vez pra desafiar o Baianinho? Sendo desafiado, né? Pra mim é um prazer estar aqui, uma nova modalidade, tentar o meu melhor e acho que o público sai ganhando. É isso aí, você deu uma treinada aí, foi tudo certo, já tá preparado, tá? Ansioso? A ansiedade eu acho que é de todo mundo e espero que seja o melhor aí. A gente faça um show pra que essa casa cheia aqui, mais o pessoal aí que tá online, assista e vibra bastante. É isso aí. Dá like lá e siga lá, Igor Snooker. É isso aí, gente. E agora ele, o que está desafiando o Igor Figueiredo? Baianinho de Mauá. Essa cara é de poucos amigos, né? Cara de poucos amigos do Baianinho. Prazer ter você aqui de volta mais uma vez, Baianinho. Gostaria que você falasse pro pessoal de casa como que foi jogar aqui a sua primeira vez e tá aqui de volta no dia de hoje. É aqui sempre, pra mim é uma honra vir aqui jogar aqui, né? Nesse grande... combate aqui, né? Que só vem as férias aqui, só vem os grandes jogadores. E pra mim tá uma honra aqui jogando com todos os jogadores aí do Brasil e do mundo também. Se vir aí, nós brinca também. É isso aí. Baianinho, pede like pro pessoal aí de casa. Galera, dá o like aí pra galera aí, porque aí é show de sinuca, viu, gente? Vamos lá. É isso aí, bora fortalecer, porque esse show aqui é feito pra você aí de casa. Com vocês, então, vai começar o show da noite. Igor Figueiredo versus Baianinho de Mauá. Com vocês, o Shell e o Coma hoje, né? Não tem o PH ainda. Ah, Robertinha! Alegria! Tamo aqui, eu e MC Shell. Beijo pra você, minha amiga. Tamo junto demais. Beijo, né? Robertinho. O PH daqui a pouco aparece. PH, Robertinho. Deu um vazare aí, não sei
que ele tá aprontando. Alguma coisa ele tá aprontando aí que eu não vi, PH. Será que ele tá escrevendo pra falar certinho a novidade que vem aí? Será? Pode ser, né? Será que é? Então eu não sei, né? Não sei. Vamos ver o que que a PH está fazendo. Acredito eu que ele está preparando essa notícia pra dar pra galera. Não sei. Mas, enquanto isso, você de casa aí vai curtir junto com a gente um VTzinho especial daquela galera que apoia a sinuquinha, daquela galera que faz tudo isso acontecer. Então, vamos pro VTzinho dos nossos patrocinadores. Não sai daí. Bilhares Del Rey, a sinuquinha oficial da LBS e do canal Mundo da Sinuca. Exija uma mesa de qualidade. Exija uma mesa Del Rey. Sinuquinha está de volta, com muito mais campeonatos, muito mais emoção, muito mais profissional. E claro, as apostas da Betway continuam. Sua torcida está pronta para mais essa? Estamos de volta aqui para vocês, galerinha. Estamos chegando no grande momento. Já foi a apresentação do Baianinho, já foi a apresentação do Igor Figueiredo. O QR Code já tá aqui para você correr agora, que é o último momento, para fazer a tua fezinha, para olhar a cotação, como que tá aí, exclamação bet. Não perde tempo. Você já foi lá? Já, lógico. Não posso revelar esses dados, hein, Mr. Shell, entendeu? Não posso. Fica no ar aí. Mas quem não vai na Betway, tá, né, meio ruim da cuca, né? Porque tá aí, ó. A Betway é essa casa maravilhosa que você pode confiar. Uma casa de anos e anos e anos no mercado. É uma casa que já é consolidada em diversas modalidades esportivas. E quando eu digo modalidades esportivas, são modalidades esportivas em geral. Você tem lá peteca, boliche, tudo que você quiser lá dentro. Tudo que quiser, exatamente. Então, assim, é confiável. É uma empresa que não tá aqui pra ficar querendo te tirar dinheiro, nem nada disso. Tanto que ela fala: só quero aposta responsável. Por quê? Se você faz a sua fezinha responsável, não utiliza o seu dinheiro das contas, quer dizer que você vai brincar sempre, né? Exatamente. Se você fizer aquela fezinha arriscada, você não vai brincar sempre, vai estragar a tua vida, né? Verdade. Então a Betway não quer isso. Então vai lá na Betway, dá essa moral. Ah, como? Eu não tô, pô, não tô podendo fazer minha fezinha hoje. Não tem problema. Vai lá, se cadastra, cria conta, né? E já tá ajudando a gente demais através do nosso link, claro, o QR Code ou exclamação bet. E hoje temos a presença ilustre aí de Noel Snooker, hein? Olha ele lá, gravando os vídeos dele, Tá ali, criando conteúdo já, o professor Grande Noel. Deixar um abraço aqui em especial pro nosso amigo Moleque Avião. Vai, Moleque Avião, como é que é a musiquinha? Abre os bracinhos, dobre a atenção. E vem balançando com o Moleque Avião. Abraço, Moleque Avião. Maluco. Abraço, Rayan do Caldeirão, toda a galera que tá assistindo aí em casa. Dedo no like, já vamos ter a novidade. Olha o Baianinho aí, já se aquecendo ali. Não é, colocou o filho indiano. Será que vai? Ih. Errou a primeira. Já zicamos. Vê a segunda. Opa. Ah, foi? É, agora eu acho que só sobra a mesa e a bola branca. É, toma. Casa cheia hoje, né? Arquibancada empolvorosa, né? Todo mundo lá, todo mundo bem aconchegado, todo mundo seguro, todo mundo feliz acompanhando esse jogo maravilhoso. E você que está em casa e quer fazer parte dessa plateia maravilhosa, é claro que você pode, né? Não fique de fora das redes sociais da Liga Brasileira de Sinuquinha, ou seja, LB Sinuquinha, né? Você fica por dentro de tudo, pode mandar seu nome, pode participar dos sorteios, né? Pra vir aqui presencialmente participar dessa grande festa que é a Sinuquinha aqui brasileira. E tá lá o Baianinho, ele que é o cara a ser batido, ele que é o atual rei da mesa, está defendendo o seu título, ou seja, o desafiante é o Igor Figueiredo. Não é um desafiante qualquer, é um cara nada mais, nada menos que o melhor jogador brasileiro no snooker. É o cara que tem muitos títulos, né? 15, 16 títulos aí,
de snooker. Então, cara, é fera. Jogou contra os grandes nomes da sinuca do mundo, né? O campeão mundial, tudo isso aí, já várias vezes. Então, mas quem manda aqui é Baianinho de Mauá, Michel. É o cara a ser batido. É isso, né? É o cara a ser batido. E tarefa difícil para Igor de Figueiredo. Eu quero aproveitar esse momento para mandar um salve também pro meu amigo Lucas Rima, grande Lucão, e o nosso Renanzinho também. Renanzinho, dono de uma das melhores boates aí que tem em São Paulo. Valeu, aí. Lucas. A Evelyn sempre aí. Então, um beijo, valeu, Renanzinho. Renan. Chama o MC Lucão. Shell aí pra estar visitando aí. Visitar? Bora lá comigo. Vamos pegar um camarotezinho vamos pra gente. Na hora. Vamos. É só ele falar que não. Nós já estamos lá. Renanzinho é meu amigo, né? Pronto. É Renanzinho, falar agora com ele. É contigo, viu? É contigo, Renanzinho. Então, galera já sabe. Galera já sabe, Renanzinho já é dono aí de uma das maiores boates aí, né? Todos os jogadores de League of Legends, essa galera toda vai na boate comemorar aniversário. É top a boatezinha dele. Tive a oportunidade de ir lá esses dias, famosíssimo. Então, assim, vamos marcar uma festa pra galera da sinuca lá. Vamos embora. Vou levar Nemias, já pede pra patroa liberar, né? Vamos embora. Levar Nemias, levar PH, vamos Michel, todo mundo pra lá. Um beijo pra galera aí. E a galera toda aí que acompanha a sinuquinha e sempre para a gente na rua, pede pra gente tirar uma foto, pede um salve pra gente. Olha, meu coisa celular linda. Não tá não parando para, né? De chegar mensagens. Eu quero deixar um abraço especial pra galera da Arena Brutos, deixar um abraço pro meu amigo Ronanzinho, MC Ra, J Just, é muita gente, galera. O celular não tá parando, é impossível da gente lembrar todo mundo aqui, também é muito corrido, mas um grande abraço aí pra todos vocês que estão assistindo de todos os lugares do Brasil, Iguatu, Ceará, Minas Gerais, Freguesia do Ó, todo mundo presente, valeu? Esse é o meu abraço aí pra todos vocês e agora segue o jogo aí, Baianinho, no aquecimento. Vambora, eu já comecei a repostar no Instagram. Pra quem quiser aí que a gente reposte, tira uma selfie sua, coloca lá, tô assistindo, marca arroba Mundo da Sinuca, arroba LB Sinuquinha, arroba Comarrocks TV, arroba Sinuca de Bico Oficial, arroba MC Shell NV e arroba Cabeça de Lâmpada. É, o Cabeça de Lâmpada, inclusive, você tem que marcar o arroba dele e vai cobrar ele, porque o Cabeça de Lâmpada é que é o cara que viabiliza tudo aí que a gente fala aqui, né? E vai também aonde, MC Shell? Corre no site da LB Sinuquinha, porque as inscrições pra próxima Liga Brasileira de Sinuca já está aberta e vai esgotar rapidamente, porque a outra foi em algumas horas, então creio que essa seja em alguns minutos. Não perde tempo, vai lá, faz o seu cadastro certinho, a produção vai entrar em contato com você, você vai acertar a sua inscrição certinho e vai estar participando. Ganhando lá, você vai enfrentar só os melhores do Brasil. Porque eles falam, eu vejo muita gente comentando assim comigo, perdeu lá pro cara, errou aquela bola. Aquela lá até eu mataria. Então a oportunidade tá lá. Quando chegar aqui, eu quero ver você jogando. Eu vou estar aqui nos comentários junto com o Cominha. Aí vamos ver se você é bom de sinuca mesmo contra Baianinho, contra Filipinho e companhia. Né? Falar é fácil, né, Michel? Mostrar dentro aí da linha aí das quatro linhas, né? Do pano verde ou cinza ou vermelho, depende da modalidade. Aí é outra história. Você já viu que o Baianinho tá arriscando os cortes, hein, Michel? Baianinho tá indo no aquecimento ali, tá conhecendo as tabelas. Diferente do MC Shell, que quis fazer show no aquecimento aí, tomou uma coça grande do Baianinho de Mauá. É, rapaz. Mas o jogo é jogado e o lambari é pescado. Vamos ver hoje como é que a coisa acontece por aqui. Lá na arena, Ricardão Luva de Mickey já deu aí a entrada do Igor no pano cinza para que ele possa fazer seu aquecimento. O velho bruxo já senta no seu corner ali, no Ryan the Head Corner, né? Vou fazer igual o Bruce Buffer daqui a pouco aqui. E eu não posso esquecer, né? Senão ele vai ficar chateado comigo, ele tá ali com as mãos cruzadas. Cadê? Galera, siga o arroba Luva de Mickey no Instagram. É verdade. Vamos seguir esse rapaz, vamos ajudar. Vamos subir o Instagram dele aí, pra galera. Pra você ver que essa live não é gravada, tá? Não é gravada essa live, eu vou provar pra você agora. Meu câmera, dá um close no Ricardão, que era a piscadinha mais bonita do Brasil. Ele já procurou câmera. Ele tá procurando câmera. Meu Deus, a live é gravada! Pelo amor de Deus! Ah, não, o Gibi tá aí pra salvar. Boa, Gibi. Olha, Ricardão, a Ricardão. Piscadinha. Toma! A galera pode te seguir, manda um joinha aí. Pode arroba seguir. Luva de Mickey, arroba Luva de Mine e nossa árbitra também, professora Carmelita. Vamos fortalecer, galera, a nossa comunidade aí. A gente precisa de vocês. Grande Gustavo, você, Gustavo, meu amigo Gustavo, vou conversar com você. Você, Gustavo, que está assistindo a live, eu sei que tem muitos Gustavos assistindo a live hoje, mas você, Gustavo, que fez a pergunta, se Gustavo Silva, se a live é gravada,
Toma, Gustavo Silva. A live ao vivo, meu parceiro. Eu fiz pra você todo um jogo de câmera pra poder chegar no Ricardão e ter a piscadinha. E tô te mandando esse salve, Gustavo Silva, pra você ver que a live é ao vivo. E por isso você pode compartilhar essa live com seus amigos. Você pode chamar sua família. Você pode falar pra todo mundo. É verdade esse bilhete. E chama geral aqui pra curtir essa transmissão. Tá certo, meu amigo? Então um beijo pra você. Um beijo pra toda a comunidade maravilhosa que tá assistindo. Vocês estão vendo aí um cronômetro na tela, tá, Clã? Em 6 minutos e 2 e 1 e 6 redondo agora pra vocês. Esse é o tempo de aquecimento, tá? Então, assim, a gente tá aqui falando groselha, trocando essa ideia, batendo um papo com vocês de casa e vendo o aquecimento dos jogadores. Cada jogador tem um número, né? Alguns minutos para esse aquecimento. Quando zerar o cronômetro ali, é a hora da gente começar de fato a partida. E aí vem o Rei da Mesa, tá? O Rei da Mesa, ele tem uma particularidade nas suas regras, né? A regra difere um pouco. Tem muita gente que ama essa regra nova, tem muita gente que odeia essa regra nova. E não me importa, o importa é que vocês em casa estão interagindo e estão se manifestando, é isso que deixa a gente feliz. Então essa regra, é isso aí, PH, já chegou o PH aqui me encoxando. Calma, PH. Passa, tava apertado pra passar como aqui. Como é que é? Tamo falando das regras, PH. Igor e Baianinho já está na mesa. Vai acontecer o clássico, tudo de volta. 5 minutos. Mas qual é a diferença, o PH? Pra galera de casa saber aí, como é que funciona aí o Rei da Mesa que vai rolar daqui a 5 minutos? Bom, pra você que tá chegando agora e tá ligando a sua... Na sua televisão smart, tá ligando no seu celular, tá ligando no telão igual o Luan, lá em Rio Preto. É simples, jogo de bolinho na base. Porém, são 4 tempos de 20 minutos. Cada jogador tem 20 segundos para dar a sua atacada, ou seja, não tem enrolação. Cada jogador pode pedir uma extensão de 20 segundos para executar a atacada dentro de cada tempo. Isso não é acumulativo. Caso não executar a atacada em um tempo determinado, o jogador é punido, beleza? Ele perde a ficha. Todas as punições dão vitória de ficha ao adversário. Ganha quem mata a última bola no bolinho. E a última bola deve ser cantada a caçapa. Se cair em qualquer outra caçapa sem ser a cantada ou der branca, ele também perde a partida. No caso de placar ser igual ou inferior a 3 de diferença, haverá penalidades. O jogador com vantagem levará a vantagem que ele conquistou na partida para a modalidade dos pênaltis. Então, se caso de pênaltis, 10 batidas para cada jogador, serão 5 de cada lado. Show de bola? Tá ansioso, MC Shell? E o pessoal já tá marcando nas redes sociais ou não? Tá marcando e tá marcando com força aqui. Inclusive, olha quem acabou de marcar aqui a gente. O nosso rei da LBS, Filipinho. O Filipinho que pode voltar aqui pro Rei da Mesa, caso quem vencer o desafiar, né? Porque ele só não pode jogar novamente com o... Gugu Simi. PH, manda um abraço pra galera da Vila do Café, na Bahia. Eles querem um abraço seu, estão me pedindo faz tempo. Dizem que lá o jogo, as apostas nunca param, é jogatina infinita. Então vai um abraço aí, galera da Vila do Café, especial do PH pra vocês. Abraço, pessoal da Vila do Café, abraço sinuqueiros de todo o Brasil. Arena com lotação máxima. Digo e falo, Noel já tá lá. E continuarei falando, essa arena já está ficando pequena para os grandes jogos que está acontecendo aqui, então novidades virá. Show de sinuca, sinuqueiros! Estamos na meta aí de 10 mil likes para a live de hoje e estamos no caminho. Com 7 mil vamos revelar um segredo para vocês, 6.300, estamos na sequência. Baianinho contra Igor, corre, você tem 2 minutos para apontar na Betway, para pegar 1,36 Baianinho, 3 vezes corre, Igor, galera, Figueiredo. Corre, galera, corre lá. Nunca no mundo se pagaria 3 vezes para Igor Figueiredo, campeão master mundial de snooker. Então a gente tem aí um gigante jogo. Aí, ó, você vê o Igor errando uma tabela. Eu acho não. Uma das grandes vantagens do Baianinho pra cima do Igor é que o Igor não é tão bom de tabela, né? É, não quer dizer que ele seja ruim, mas o Baianinho é muito melhor nas tabelas. Já tiro de reta, o Igor é superior ao Baianinho, mas tiros de angulação aí, os dois são bem parecidos. E teremos um gigante jogo. As descoladas, os dois vão buscando. Posicionamento de branca dos dois impecável na mesinha. E vai ser, com certeza, um clássico. Repito o que eu já falei anteriormente. Igor disse que se perdia na malandragem. Que no bolinho já é um jogo mais equilibrado. É o que veremos agora.
Os dois estão de preto, o árbitro já chamou no meio, vai rolar a moedinha nova do Ricardo. Daqui a pouquinho vou mostrar. Novidade, hein? Baianinho de boné vermelho, não começou apelando ainda. E quando ele vira esse boné pra trás, vamos ativa ter apelação. Modo bruxo. Tá tendo a resenha lá. Olha só, a moeda nova do Ricardo, importada. É um lado vermelho, um lado amarelo. É com você, o melhor árbitro do mundo, Ricardo! Pessoal, vamos lá. Você escolheu a cor vermelha? Outra coisa, nossa, quem ganhar escolhe primeiro ou terceiro tempo, segundo ou quarto. Todas as saídas. O Igor, você escolhe. Você quer primeiro e terceiro tempo, tá? Espera só, parabéns. Um grande confronto histórico. O Igor venceu no cara ou coroa ali, na verdade, na moeda especial amarelo-vermelho do nosso árbitro e escolheu sair o primeiro tempo. Sim, aqui no Rei da Mesa existem quatro tempos. O adversário sai todas as vezes no primeiro e no terceiro, consequentemente, o outro sai todas as vezes no segundo e no quarto tempo. Quem vence costuma querer sair no primeiro, por quê? É importante adquirir essa vantagem já no começo do jogo. Faz muita diferença para você, MC Shell? Com certeza faz a diferença, porque normalmente é o começo ali que já tranquiliza o jogador, né? Já deixa o jogador mais à vontade, igual o Richard ali abriu um placar legal na frente do Choc e conseguiu equilibrar. Então é muito importante aí já quem sair na frente aí nos primeiros momentos. E lá vai o Igor Figueiredo para dar a primeira saída aí. E as marcações nas redes sociais estão bobando. Inicia-se o clássico. Primeira saída do jogo. Igor dá seu primeiro tapa. Saiu muito bem. E agora é concentração total. A gente tem telões por todo o Brasil executando esse jogo. Lembrando que eu estou contando muito com a força de vocês. Caramunda Sinuca, por enquanto, está resolvendo algumas questões de monetização. Ou seja, estamos sem monetização nesse vídeo, mas estamos contando apenas com a força de vocês, de todos os sinuqueiros do Brasil. Então bora, galera, bora mostrar a nossa força pro mundo, porque aqui você não ajuda só o PH, só o MC Shell, só o mundo da sinuca, aqui você ajuda a nossa comunidade, que é muito importante para esses campeonatos aí subirem cada vez mais no Brasil inteiro. E falando em subir, lá foi Baianinho de Mauá para a primeira tacada e não executou bem. Falhou uma primeira bola importantíssima e 90% de chance de fazer 1-0 o Igor Figueiredo. Ficou tudo daquele jeito. Ele já deu um primeiro toque ali. Ficou boa essa bola. O Igor pode fazer com tranquilidade a primeira ficha. Já vai para a bola o Igor. Bela batida. Tá firme no jogo. Vai dar aí a tacada que vai abrir. 1 para Igor Figueiredo. 0 para Baianinho de Mauá. Jogo, a mesa ficou mole. Linda trancada do Igor Figueiredo, mostrando que não veio pra brincadeira ali. Baianinho acabou falhando e o Igor já abriu o placar. Lindo jogaço de sinuca. Pra vocês que estão chegando agora, dedo no like com força aí que teremos novidade. Lá vai Baianinho de Mauá. E a audiência vai subindo, a gente já chegando próximo aí das 17 mil pessoas simultâneas. Cabe mais gente. Vocês vão assistindo de forma 100% gratuita as melhores imagens, com direito a se precisar de VAR, replay. O árbitro está ali para resolver qualquer tipo de dúvida e a gente vai ter esse primeiro tempo com certeza maravilhoso. O Igor sai todas nesse primeiro tempo. A intenção dele é deixar a sobra, né? Pegar a sobra de um erro de defesa do Baianinho de Mauá. Arena na sua lotação máxima. Um muito obrigado a Maxi Tacos e muito obrigado a Betway, que faz tudo isso possível. Um abraço também aí para Bilhares Del Rey, essa mesa maravilhosa. E vamos que vamos, meu sinuqueiro. Já está aqui comigo MC Shell, doido para assistir esse jogaço, que realmente todo mundo que é amante de sinuca quer ver um jogo desse nível. Esse jogo aí estava muito esperado. Não só por mim, mas creio pela galera aí do Brasil inteiro e do mundo também, que a galera de fora acompanha muito o Igor Figueiredo. Exatamente, o Igor... Ia só, deu branca. Deu branca, 1-1. O Igor que tem um controle de branca, né? E acabou dando branca. E para vocês terem noção, o Igor tem bastante reconhecimento lá fora. Nós tivemos a oportunidade, quem viu ontem nos meus stories, conhecer o português que foi campeão europeu com 16 anos de pool. Ele top. Disse que no aeroporto ele tá com a case do taco dele, né? E o cara brincou: ah, isso aí não é nenhum objeto letal, não. Ele falou: não, isso aqui é uma
é um taco de sinuca? E aí o cara no aeroporto brincou com ele. Ah, você vai jogar com o baianinho de Mauá, né? Pra você ver que, tipo assim, ali top, o português pisou no Brasil, já viu já sentiu, a fama do baianinho de Mauá aqui show, no nosso véio. Território. Então a gente tem aí dois níveis absurdos em campo. Exatamente. Passou aí agora a bola o Igor Figueiredo. Acho que defendeu ali entre as duas. Vamos dar uma olhada ali. Se passar essa bola, já tem uma grande chance aí o baianinho de virar o placar pra 2-1 pra cima do Igor Figueiredo. Sensação que não tá passando, né? É, só sensação. Só fiquei na sensação porque ele fez foi enxergar essa bola. Olha só, e olha só. Graxinha especial. Efeito 3 horas, ele vai pegando o mais próximo possível e vai passar na frente o baianinho de Mauá. Costuma matar esse tipo de bola. Linda tacada. 2 para o baianinho, 1 Igor Figueiredo. E vou falar para vocês. Baianinho tem muita mataria. Esse jogo aí, e Igor, então, nesse fala, esse jogo que é nas bolas belgas, né? O Igor pode não estar tão acostumado com mesinhas, está treinando, sim, há um tempo, mas as bolas belgas já é familiar para ele há muitos e muitos anos. Muitos anos. É o que se usa no mesão. Certo, Comarrox? Certíssimo, meu amigo PH. Coisa bonita demais aqui, você está sempre certo, porque você sabe muito desse joguinho. E aí, Igor de Figueiredo... Estou aprendendo com vocês. Ah, que isso? E 2-1, o PH, é o que a gente esperava desse jogo, né? Um jogo disputado, um jogo pegado. E que bola, hein? Rapaz, ele matou muito bem essa bola e faltou um pouco de, pasmem, controle de branca. É o nervosismo. Nervosismo. Na hora, todo mundo fica nervoso. Como a gente sempre fala, treino é treino. Jogo é jogo. E o que me impressiona nesse rapaz de boné vermelho é a frieza que ele tem. É esquisito. Ele é tranquilo demais. É o jogador mais experiente aí que a gente tem no Brasil, o baianinho de Mauá. É, por onde passa é sucesso, isso é o Brasil inteiro, a galera tudo já sabe. É um fenômeno, baianinho de Mauá, e jogando contra outro fenômeno também, conhecido aí praticamente no mundo inteiro, Igor Figueiredo. Nosso campeão das Américas aí, o brabo do snooker. E se arriscando agora na mesinha. Agora a gente vai ver o potencial dos dois na defesa, né? Tentando sempre deixar a branca de um lado, vermelhinha do outro, e o baianinho vai dando aquela mastigada. Vai afinando o baianinho. A sorte do baianinho, né? Ou o controle o suficiente foi o repique de colar ali, porque o Igor vai ir buscando. Tem futebol para ir buscando nessa bola. Bateu na trave e vai ficar tudo ajeitadinha. Nossa, ia parar açucarada ali para o Igor Figueiredo. Acabou errando. E nessa o baianinho já pode esticar um pouco e fazer o 3-1, hein? E agora o baianinho pode fazer o 3-1. Já pensou se o baianinho... Assim, ó, estratégias desse jogo, tá? Esse jogo vai pegar a galera. A saída é do Igor. Se o Igor... ficar atrás na saída dele, vai acontecer igual aconteceu com o Gugu e o Baianinho. Quando o Baianinho pegou a saída, aí ele disparou. 3-1. 3-1, Baianinho de Mauá, com tranquilidade máxima. Você vê que é um detalhezinho ali da frieza do bruxo, vai fazendo a diferença até o momento. E a galera que fez sua fezinha responsável no primeiro tempo, né? Já vai começando a torcer pesado, porque tem 13 minutos restantes aí pro término desse primeiro tempo e, né, o baianinho tá na frente 3-1. Tudo e pode acontecer. Eu vou aproveitar que a gente vai chegando a 20 mil pessoas simultâneas. Opa. E batemos a meta dos 7 mil likes. E eu quero convidar todos do Brasil, todos os sinuqueiros que querem saber mais sobre Igor, sobre baianinho de Mauá. A partir do dia 31, nesse canal, vamos começar todas as quarta-feiras. O melhor, o maior e o único, o primeiro. Rufem os tambores. Depois dessa tacada do Igor. Defesa. Sinocast, o primeiro podcast de sinuca do Brasil, onde vocês vão saber todas as histórias do jogador, sem censura, liberado. Vão perguntar tudo o que vocês querem saber. Jogos, patrões, dinheiro, o que rola por trás... O que rola por trás ficou estranho. Também. Vamos lá. Baianinho de Mauá, Igor, Maicon, Filipinho, já estão todos convidados. Vou marcar a agenda para vocês e mostrar, né? Vamos apresentar, que é um sonho meu há muito tempo. Cheguei a fazer um episódio piloto alguns anos atrás com o Baianinho, mas não dei continuação. Agora não.
Agora, eu, MC Chauzinho, vamos fazer esse grande projeto de SinoCast para vocês. O Vini Mestre, como a Rox vai estar lá para resenhar com a gente também. Com certeza. Com certeza. É isso que eu ia falar. O único erro nesse projeto foi não me incluir nessa mesa de podcast. Já começamos errado. Ele cortou no fundo. Infelizmente, aí, clã, desculpa. Corta no fundo essa bola, Igor Figueiredo acaba passando, mas deixou a branca colada. Bom, o que a gente tem para vocês aí era essa, um dos convidados, novidades para você. E lembrando que toda quarta-feira vai ter, e aí se tira o Igor, é praticamente tá morto. E quem quer ver podcast, comenta aí bastante nos comentários. Imagina aí. Os cortes, coloca hein? eu, porque vai explodir mesmo. Vamos nessa bola aí, Igor Figueiredo! Desse jeito ele não perdoa. Costuma não perdoar o cara que saía às 7 da manhã para treinar na Snooker Academy e ficava embaixo até 6, 7 horas da noite treinando sem parar a snooker. Parar sim, não vai ter erro pro Igor Figueiredo. 3 para o Baianinho, 2 Igor Figueiredo. E é o seguinte, o pessoal deu risada nos comentários, né? Do que rolando por trás, o pessoal se diverte. Bom, 20 horas e 9 minutos. Lembrando que, você imagina os cortes que vai dar desse podcast aí dia 31? Vai ser top. Eu quero que vocês deixem aí quem vai ser o nosso primeiro convidado. A democracia pede. Pode ser qualquer jogador da sinuquinha brasileira, beleza? 20 mil pessoas simultaneamente aí. Comenta aí quem vocês querem de primeiro convidado. As apostas estão abertas, galera. Não fecha durante os jogos, tá bom? É um celular... aliás, você espalha para a TV. É a TV no jogo e o celular na Beto. É verdade. Tá aí tudo em casa para você poder acompanhar direitinho, porque a Beto está dando artifícios para a galera de casa. Agora não é só mais quem vai ganhar o primeiro tempo. Daqui a pouco outras modalidades de fezinha surgirão aí para vocês. Então, fique esperto. Olha aí que é só novidade. E tá chegando a Copa Mundo da Sinuca, hein? Tá? Ele tentou arrochar, ele puxou demais, acabou errando a bola boa. E agora, se o Baianinho conseguir matar soltando essa bola aqui, que é perigosíssima, uma bola que pode ficar na boca se ele errar, né? Ele tem que matar o soltando e pegando a outra. Ele não pode só jogar travando a branca aqui. Olha lá, ó. Esse é o erro. Ah, mas aí abriu, hein? Agora dá pra fechar. Ficou cozido pro Igor Figueiredo empatar o placar. Como eu falei pra vocês, era uma bola misteriosa. Lá vai ele. Toma. Essa aí não tem jeito. Fica açucarada pro Igor Figueiredo fazer 3 Igor, 3 Baianinho de Mauá. É tanta confiança que dá pra narrar antes, porque são altíssimos níveis. Rinca, aplauso da galera. Que jogo. Que jogo fenomenal. O controle de bola branca do Igor é invejável, né? Você vê como ele pôs ela ali de retinha. O cara realmente é embaçado de aguentar. Só o bruxo mesmo pra tancar essa aí. E eu vou falar pra vocês. Que camiseta bonita essa nova do Baianinho de Mauá, hein? E o Igor tá com a camiseta bonita ali também. Mas a do Baianinho tá show, hein, cara? Eu nunca tinha visto o Baianinho com a camiseta tão bonita. Às vezes o Baianinho usa umas camisetas meio floridas. Às vezes eu não gosto muito. Mas essa aí tem que aplaudir mesmo. E a camiseta do Igor ali, ó, com BM ali? Pensei que era BM de Baianinho de Mauá. Não, jamais. Aí é realidade total. Patrocínio. Ali já é o patrocinador dele, uma né? Uma brincadeirinha, né? Mas tá bonitão aí, ó. Eu vou ter que descobrir esse fornecedor do Baianinho aí, ó. De camiseta, fazer uma aí lá. Coisa boa. Bom, vamos que vamos. 3 pra cada lado. Não é quem fizer quantas vitórias. É quem vencer até o quarto tempo. Ou seja, você vai ter que ficar com a gente aqui... Né, que para muitos é um prazer, para mim é um prazer, até as 9h35 a gente vai saber quem vai estar na frente lá pro quarto tempo. Pode acontecer, igual aconteceu com o Gugu, né? O Baianinho abriu tanta vantagem no terceiro tempo que no quarto tempo já não tinha muito mais mistério, a não ser que acontecesse um milagre. Mas bolinho, vocês estão vendo que passamos da metade do primeiro tempo e já jogaram 7 fichas, só que eles trocaram algumas defesas. Esse jogo vai ser bem disputado. Do começo ao fim. É um jogo que quem abrir sabe que o outro vai finalizar. Vai executar, né? Porque são dois monstros da mataria. Então, quem deixar a bolinha aberta ali sabe que está correndo o risco de perder a ficha. Troca intensiva de defesas ali do Igor e do Baianinho. Acredito que o Igor tem muita qualidade de defesa. Ele tem um bom controle também, isso facilita
quando ele pega o repique da tabela, ele consegue colocar essa branca aonde ele bem entende. Por enquanto, o Igor com a cara mais de tenso, eu acho que é o estilo de jogo dele. E essa tranquilidade do Baianinho também, às vezes, pode até irritar o adversário, né? Você vê o cara jogando tão tranquilo. Temos odds atualizados na Betway, tá? A Betway pagando agora 2,75 para o Igor contra 1,40 Baianinho. Ou seja, aumentou do Baianinho, diminuiu do Igor. E você vai aproveitando aí, o mercado vai flutuando ao vivo conforme vocês vão apostando. O mercado não fecha, viu, galera? É aberto a todo momento. É famoso 24 horas por 7. Show de sinuca para vocês, com muita mataria aqui no Rei da Mesa by Betway. Rei da Mesa, a casa do Rei da Mesa, que é o canal Mundo da Sinuca, o maior canal de sinuquinha do mundo. Olha que curiosidade, né? O Igor usa um hash, que é um hash, uma madeira importada. Um taco aí do Igor custa, em média, um dele ali, um exemplo, normalmente, não é uma madeira hash importada, um hash canadense, um taco sofisticado, vai custar aí 3, 4, 5, 6, existe até de 10 mil reais facilmente um taco desse pode chegar. Pasmem, tá? Um taco de sinuca, pra vocês terem uma ideia do refinamento do taco. Já o taco do Baianinho de Mauá, você encontra na Maxi Taco, que é um idêntico ao que ele joga, a partir de R$400, né? Dá uma olhada lá no site. Bora que tá barato, hein, galera? Ou seja, é muito em conta, né? E você vê aí que nem diz o Baianinho. Qual é o melhor taco? O caro, o barato, o médio, o duro, o torto, o reto? De rosca, inteiro. O melhor taco inteiro. É o que você mata as bolas, o que você se sentir bem. Sempre será o melhor taco. Então, mas com certeza, um taco profissional aí que nem vende na Maxi Tacos vai aumentar e muito o seu jogo. Exatamente. Lá vai Igor Figueiredo em busca do desempate. Foi para a defesa ali. É, eles não querem saber de brincadeira, não. Falta 5 minutos para acabar esse primeiro tempo aí, hein, galera? E para você que tem dúvida se é ao vivo, estamos ao vivo, 20 horas, 15 minutos. Lembrando que para quem diz que está travando apenas nos seus dispositivos, tá? Você vai na engrenagem do YouTube, você vai lá em qualidade e você consegue trocar essa qualidade na opção avançada, a qualidade que for melhor no seu dispositivo, tá bom? De acordo com a sua internet. Aqui estamos transmitindo em Full HD 60 FPS. Coisa linda demais a qualidade aqui dos estúdios da transmissão da Sinuquinha Brasileira para você. Um show mais bonito, mais completo aí de sinuca que você vai ver no mundo, né? Então é isso daí, você fica esperto que é aqui. Com a Liga Brasileira de Sinuquinha, com a Copa Mundo da Sinuca, com o Rei da Mesa, agora com o Sinucast, né? Então... E você vai estar sempre com a gente, viu? Não. Você vai estar tá sim. Já fiquei triste você porque o PH tá falou sim. Que tinha um anúncio é porque, e eu não estou. É porque, Cominho, vou explicar para você. O Sinucast é um projeto de uns 3, 4 anos para trás. É. É um projeto que já vinha assim. É. Mas aí a gente, quando eu for chamado pro Sinucast, eu vou ter que tomar um negocinho ali junto. Você vai estar junto com a gente. É. Você faz parte da nossa família. Eu vou aparecer ali de vez em quando, leva um negócio do mago. Eu posso aparecer como um boneco, igual o da Ana Maria. Você vai estar junto. Tudo pode acontecer, PH. Acontece um negócio desse. Galera, é o seguinte. É um momento com muitas defesas no jogo. É um momento que vive parecido com o que foi Gugu e Filipinho. Porque a sensação que deu é o seguinte, tá? Eu vou explicar para vocês o que se passa na cabeça dos jogadores agora. O Baianinho passou na... Nossa, enquanto eu falava de defesa, olha o que o Bruxo fez. Aplaudido demais. O Baianinho... Ele passou na frente do Igor duas fichas quando o Igor está com a saída. Ou seja, o Igor sentiu mal. E depois o Igor bateu duas seguidas e empatou. O Baianinho sentiu mal. O que aconteceu foi um momento de respeito entre os dois. E aí eles vão para a defesa, vão para a defesa. O Baianinho parece que não se amedrontou não. Vamos ver se ele vai para dentro dessa bola. Tá caível, tá. Mas é uma bola enganosa. Se errar, pode deixar bom pro Igor. Esse Baianinho é um tarado mesmo. Mas e aí? Ele deu sorte, não tá ruim, tá? Não. É. Ele deu sorte, ele acabou errando e defendeu. Porque ele foi numa bola que normalmente não se vai. Ele já tá apelando pra um líquido misterioso vermelho. Suco de groselha. Né? Aquela groselinha maravilhosa. O Igor, ele é um jogador mais defensivo, tá? Pelo que eu tô vendo. Ele não tá indo em bola de maluco, ele tá indo só nos erros do Baianinho João A, se vocês puderem perceber aí. Não sei se é uma percepção minha apenas.
E tem um corte, o Igor, por exemplo, esse corte matando e defendendo, meio, eu já não né? sei se é o estilo do Igor. Tem a chance. Ó. Foi matando e defendendo. Mas aí, ó. Tá aí uma coisa que eu percebi com o jogo do Igor, tá? Ele tem uma frequência de acerto de corte muito pequena. Posso calar minha boca essa noite, claro, mas um jogador excelente igual ele, todo jogador tem seu ponto fraco. E o Baianinho já tem um ponto bem mais fraco que o Igor dessas bolas de longe. Não é sempre que o Baianinho pega bem, já o Igor quase sempre pega bem nas bolas de longe. Então, cada jogador tem o seu ponto fraco. Os dois jogadores fortíssimos na defesa. Olha lá. Mais uma vez, deixando a vida complicada do Baianinho Mauá. Ele que teve um tiro bom, agora acabou não aproveitando. Vai ter que trocar a defesa com o Igor agora. E tá acabando, hein? O tempo tá correndo. Ninguém quer ficar na frente nessa ficha. Eu acho que essa tem que ir pra dentro do Igor Figueiredo. Não tem jeito. Ficou boa. É a bola de terminar o tempo na frente, Igor. Capricha, Figueiredo. Ih, defendeu. Só defesa nela. Temos pouco menos de um minuto pra acabar aqui esse primeiro tempo. 3 pra cada um. Rei da mesa, Siroqueiros. Será, PH, que o Igor tá estabelecendo um jogo mais de defesa por ser a estratégia ali, ou por gostar mais do jogo de defesa? Ou medo do Baianinho se abrir? Fina. Olha, abriu pro Igor, hein? Fina. Pode dar essa fina na no meio. O Igor. Vai acabar esse primeiro tempo na frente o Igor Figueiredo. Errou. Nossa, toma, Igor Figueiredo! Baianinho. Você não passa esse tipo de bola. E quem vai acabar na frente agora é o Baianinho. Ele tem até extensão se ele quisesse. Mas o Baianinho nem lembrou. E vai assim mesmo, termina na frente mesmo com a saída. 4 Baianinho, 3 Igor Figueiredo. Cara, o que eu tô sentindo do jogo é o seguinte. Igor tá jogando no erro do Baianinho. Só que dessa vez ele não conseguiu aproveitar o erro, cometeu um erro ainda maior e aí ficou daquele jeito. Vai acabar o primeiro tempo. É, o Igor tá claramente precisando assistir as aulas de mijada pra trás do Comão pra que não é possível. Acabou o primeiro tempo, 4 Baianinho, 3 Igor Figueiredo. Gente, vou falar pra vocês. Gente, vou falar pra vocês. Que jogo é esse? Por um detalhe, Sinuqueiros. Pensa assim, se o Igor termina na frente, é uma coisa, certo? 4-3, Igor, deu a saída e tal. E agora, o Baianinho terminou na frente com a saída do Igor. Isso mexe ou não mexe com o jogo? Mexe bastante, né? Mexe bastante no jogo. É, deu pra ver o Igor um jogador muito respeitoso aí, né? Nesse primeiro tempo. Eu realmente espero que o Igor... Claro, o Igor tá jogando no erro do Baianinho, ok. Mas será que pra ganhar do Baianinho vale você jogar na marcação dele ou você tem que soltar teu jogo? Tem que soltar o jogo, também né? Acho. Tem que ir pra cima, porque qualquer erro pode ser fatal com o Baianinho. E eu posso falar, cara, às vezes é uma jogada dessa simples que já mexe com o psicológico ali do adversário. Ainda bom, mais contra o Baianinho de Mauá. Adoro essa bola. O que eu tenho meu feedback, né? Sabem que eu acompanho o Brasil pelo Brasil inteiro, falo mundo inteiro. O Igor, eu tô começando a acompanhar agora pra entender. A gente tem um jogo ali que os dois ainda vão desempenhar o seu melhor desempenho, ainda não desempenharam, né? O Igor passando uma bola importante, mas aí já questão de nervosismo ali. É normal. O primeiro tempo é o mais nervoso, é igual aqueles primeiros 15 minutos do depois futebol. Depois vai soltando. Depois vai soltando. Segundo, terceiro tempo, a mataria sempre aumenta. Essa é a tendência. O placar tá apertado, isso faz o jogo ficar ainda mais tenso. Você de casa já tá tenso, você imagina eles lá. Então, deixa o seu like, aproveita esse momento. O intervalo é rapidinho, já estamos voltando. Provavelmente eles já estão voltando pra arena. É o tempo de vocês deixarem um like, ir lá na Beto e fazer a fé. Daqui a pouquinho a gente tem as cotações atualizadas, tá bom? E a gente tem um papinho, é isso? A Robertinha que coisa vai entrevistar legal, alguém hein? Da plateia. Quem será? Super legal. Não quem sei. Será? A Robertinha escolhe, é isso? Ela vai lá rodar a plateia. E aí, então, Robertinha? Então a Robertinha tá liberada pra escolher. Tá pronta ela, meu diretor? Então, Robertinha, um beijo pra você. Com quem você está aí, minha amiga? Bora, Robertinha. Salve, Coma! Eu tô aqui com a Carmelita, ela que esteve de juiz aqui no último jogo, onde eu gostaria de saber, Carmelita, qual que é a sua expectativa, sem falar um palpite aí pra gente? Você já tem um palpite aí na sua cabeça, sem revelar pra gente? Você já acha que tá acirrado? O que você tá achando da partida de hoje? Bom, eu acho que hoje tem pênalti, hein? Esperamos tanto, né, por esses pênaltis.
Eu tô na expectativa que hoje tenha. Eu acho que não só eu, né? Todo mundo. É isso aí. Então, muito obrigada, Carmelita. Vamos devolver agora pro PH, pro Cominha e pro MC Shell. Show! O pessoal tá achando que é pênalti. Quer ver um pênalti entre Baianinho e Igor? Seria Vocês querem top, ver ou não quer? Eu quero ver, porque assim, todo mundo fala aí que o Igor no pênalti não perde, né? Vamos ver aí, porque o jogo é jogado, lambaria pescado. Um beijo, Carmelitinha, nossa professora. E... Miss Shell tem a dica, Miss Shell. 295 Igor, 135 Baianinho, próximo que começou o jogo. Tá aparecendo. A Beto está pagando os odds lá. Aponta o QR Code ali pro lado do MC Shell, que você com certeza vai ir lá pro link da Bet ou comentar o link fixado, ou você digita a exclamação Bet, coloca aí Bet e aposta, vai tudo redirecionar pro link, tá? Confia nesse Nightbolt. Nightbolt é um robozinho que a gente colocou, ele é seguro, tá bom? Tem um azulzinho aí escrito Nightbolt. Trabalha bem, bora. Ele trabalha 24 horas por 7. Vambora, galerinha. Pois trabalha bem. Tamo junto, clã. Tamo junto porque esse foi apenas o primeiro tempo. E você sabe, você que fez sua fezinha na Beto, você viu que você tinha a opção de fazer a fezinha responsável no primeiro tempo. Quem ia ganhar o primeiro tempo? E quem ganhou o primeiro tempo? Quem ganhou o primeiro tempo? O Baianinho de Mauá, que então, apostou lá. Se deu bem. Vamos ter também a mesma questão para o segundo tempo, tá bom? Lembrando que é no acumulativo, meu diretor? Quando a gente fala de ganhar o segundo tempo, significa no placar total dos acumulativos do primeiro e do segundo ou apenas contando as fichas do segundo? Depois a gente tira essa dúvida aí. Deve estar descrito certinho lá na Betway. Já temos ali close no Igor, tem o Noel por ali, o Carioca, o pessoal do Mesão. Vamos lá! 5 segundos pra gente voltar pra esse grande clássico. Eu não aguento mais esperar. Vamos que vamos, Sinuqueiro. Baianinho de boné vermelho contra o Igor Figueiredo. Está sem boné aí. E vamos dar-lhe a saída. Vamos com tudo, porque o jogo... Curioso, hein? Eu não sei porque fez a saída. Eu não sei porque se sempre foi assim. A saída tá do lado errado? Como tá assim? Certo, meu árbitro? Ah, sempre fez a saída. Era ao contrário, né? Pro lado de cá. Pelo menos os primeiros saíram da mesa. Mudou. E isso interfere pra eles não ficarem tão de costa pra nós. Ah, a mesa que inverteu. Inverteu tudo, né? Inverteu a mesa toda. A saidinha podia ser pra nós. Mas você tá certo, PH, era pro outro lado mesmo. Mas tá bom, qualquer ângulo fica bonito. Aqui não faz diferença, difícil é duro lá no celular, no tripé, no meio do povo. Aqui tá bonito de qualquer jeito. Aqui é um show de imagens, né? A galera aí toda que vai fazendo parte dessa produção maravilhosa. Neemias, o Will, Adriano, Edson, meu querido amigo VHS, né? A Rick, o monstro, né? O nosso querido, quem mais que tá aí participando dessa brincadeira toda. Todo mundo, tá Curumim, entendeu? Os câmeras aí, todo mundo, uma equipe incrível, as produtoras. Isso aqui é mais de 50 pessoas, PH. Ele matou essa bola na freadinha. Na freadinha. Preparando a descolada da outra. Mas deu ruim. A sorte que ele deu é que não ficou tão perfeito pra descolar. Mas dá pra descolar. É o que o Baianinho vai fazer. Baianinho vai limpar essa mesa aí, pegar lá. Aí, ó. Já mais tacada. Mas dá carrinho? Dá carrinho? O que acontece é o Baianinho fez o seguinte: se não abrir o suficiente, ele vai no recadinho ali. Eu acho que ele vai no telefone, pegar. Vai no telefonezinho. Agora tem que ser o preparo da bola que ele. Opa! Olha, passou também. Deu a chance pro Igor, hein? Passou. Tem que ver como é que tá esse fino aqui. Não, essa bola já era, né? Vamos ver a preparação. Toma. Olha só. Aí já é uma fina difícil. Vamos ver o corte do Igor Figueiredo. Importantíssimo agora para empatar o placar. É o que eu tava falando. Não eu é vim forte, observando. Né? No jogo de bola 8, inclusive. O Igor no corte talvez seja a maior fraqueza dele na sinuquinha, lógico. No sinucão eu não tenho conhecimento. É que de repente no sinucão você não usa tanto corte, né? Exatamente. Você falou um ponto que é muito difícil. O jogo de sinucão, ele é tão diferente, e é por isso que às vezes o jogador de sinucão não se adapta muito bem na sinuquinha, porque o jogador de sinucão é da cultura do treino. Justo. E a sinuquinha, quer ver uma coisa que eu parei pra pensar, que até agora eu não tinha visto ninguém falar. No sinucão, eles gostam tanto do jogo de sinucão, a pessoa se adapta tanto, que lá você tem bolas marcadas. E quando chega num jogo de sinuquinha, todo jogo é novo, é tudo improvisado. Você não tem o alicerce das bolas marcadas ali, o 3, o 4, o 5, o 6, que você erra uma bola, você conserta matando um 5 que você treinou muito. Aqui todas as bolas são olha novas. Olha que linda. E olha que bola bem marcada, bem pra empatar. Um aplauso da galera.
Galera se emocionou, né? A galera da arena ficou emocionadíssima aí com essa bola. 4-4, tudo igual. E é isso que a gente queria ver. Um jogo disputado. O Rei da Mesa é para ser disputado. É para ser duelado até o último tempo, entendeu? E é isso que a gente tá vendo aqui nessa edição. 4-4, tudo igual. Segundo tempo rolando e a galera de casa fazendo sua torcida. É isso aí. Galerinha, vamos deixar o like aí. A audiência não para de subir. Já passamos de 20 mil pessoas. 50 mil hoje é a meta. 20 mil pessoas assim que a gente fala, galera. São 20 mil dispositivos conectados, né? Mas é muito mais gente aí, porque tem telão aí. Eu já fui em bar que às vezes tá rolando o jogo aí. E é 30, 50 pessoas assistindo. Show de bola, show de jogada para vocês. 4-4 é um jogo que tá tendendo a mais defesas. E como disse a Carmelita, que manja muito. Que jogo que vai tender as penalidades, viu? Olha, e a galera de casa tá doida pra ver os pênaltis aí, hein? Eu acho o seguinte com o Marrocos. Minha opinião. Os pênaltis, apesar do Igor ser um matador, eu ainda enxergo mais frieza no baianinho. E pra mim, pênalti aqui na sinuquinha é igual no futebol. Não tá tão difícil esses pênaltis. É mais questão de nervo, mas eu posso estar errado. Não, eu vou nessa mesma linha que você aí, PH. Mas a gente tem que considerar também que o Igor é um dos melhores atiradores do Brasil, disparado. Bem, verdade. Mira dele é superior até a do Baianinho. Olha só a bola que o Baianinho passou aí. Ou seja, é mais frequente. A gente não pode dar recomendação nenhuma, vocês tirem suas conclusões. Cada um aposta em quem quiser, até porque são dois monstros, né? Então, você pode fechar o olho e escolher da tua preferência que tá tudo certo. Tudo pode acontecer de fato. E como é que tá a votação aí, meu diretor? Nossa, que bola que eu pensei que ia cair, rapaz. É, e na votação popular não tem jeito, né? O que for popular, o Baianinho vai ganhando vereador, deputado federal e companhia. 85% de chances pro Baianinho vencer, de votantes pro Baianinho vencer, com mais de 10 mil votos. É o Baianinho de Mauá, mesmo no jogo de bolinho, mostrando aí um absurdo. Agora eu quero ver, vai ter puxadinha ou não vai, Baianinho de Mauá? É difícil pra mexer na outra. Vai no seu Graxildes ou não? Vai ser o Graxildes Pastor raspando nessa bola. Se ele mata essa bola, assim, ele vai pro corte. Vai pra defesa. De defesa. Ele deu gingou como se fosse pro corte de meio. É pra mexer no nervo do adversário, você acha, o MC Chau? Você conhece? Pensou que ia lá, mas não foi, né? O pessoal que esperava um Baianinho e Cobrinha, saiba que eu, vida toda, eu sempre fiquei, tipo assim... Né, a vida toda eu sempre fiquei e não falei, às vezes, o que acontece para não pegar mal para nenhum lado, nem pro meu, nem pro jogador. Mas a verdade é o seguinte, a gente convida o jogador, se o jogador vem cobrar algum valor que está fora do que a gente pensa, pô, a gente está dando 25 mil premiação. Peraí esse tiro do Igor aqui, perdão. A boca inchou, bola que não passa, e aí vai ficar ruim pro Igor, ainda mais se o Baianinho matar essa bola, tá? Inchou a boca. Pode ficar muito ruim pro Igor, ainda mais se o Baianinho matar essa bola. Já fez arqueamento de quem vai matando. Tem 5 segundos o Baianinho, viu? Nossa, linda bola, senhora! Essa vai doer a cabeça do Igor, porque é o seguinte, passou uma bola boa e ainda vê o adversário passar à frente. Todas as saídas do Baianinho nessa aqui, tá? Só pra falar a verdade pra você, galera. É, já existem alguns jogadores fortes, né? Quando chegar na Copa, eu vou avisar que não vão estar na Copa e também vou explicar os motivos, mas são sempre motivos parecidos. O jogador, a gente dá uma premiação boa, tá? A gente paga a logística, dá uma premiação boa, traz o jogador pode vir com a camiseta que ele quiser e deve vir, né? Mostrar o trabalho para os seus patrocinadores. A gente acaba expondo a uma audiência maravilhosa, a maior da história da Sinuquinha, sempre está aqui com a gente. Vocês dão muita força para a gente. Só que aí, a gente convida alguns jogadores para vir fazer um desafio e o cara fala, é 10, é 15, é 7, é 8, é 150, alguns jogadores falou, né? Que eu não estou aqui para explanar nem queimar jogador. Entendeu? Para vir jogar. Só que as pessoas não sabem o tamanho de um projeto desse, o quanto é investido, entendeu? As pessoas sempre pensam que todo mundo já está sempre no lucro. Mas aqui não estamos aqui para chorar, estamos aqui para apreciar um grande jogo, mas só explicação para vocês. Cobrinha não aceitou, não entrou em negociações. Ponto final. Enquanto isso, o Baianinho vem dando show. Travou mal essa branca, tá? O Baianinho. Já lamentou porque travou mal, podia pegar mais cozido, mas esse fino ele costuma acertar. Lá vai o Baianinho de uma lá, duas de frente.
Cara, show de sinuca. Michel, assim, é um deleite, né? Meu poder Deus. Assistir esse... Cara, pelo amor de Deus, o que esse Baianinho faz? Né? A gente faz... Olha a cara do Igor aí, tá lamentando por quê? Porque não é que ele errou ou algo do tipo. É, cara, ele tá lamentando porque ele tá jogando contra o Baianinho. Não é qualquer um que mataria essa bola, entendeu? Mas é Baianinho, pô. E o Igor fica assim porque ele é um jogador também que ele não gosta de perder. Ele é já verdade. Confessou pra mim que até brincando com qualquer pessoa, pode ser um fã... Ele falou pra mim que brincando com o filho dele, ele fala, pai, por que você não me deixa ganhar? Então é natural dele. Real. O filho dele chorando. Não, real, ele falou que não curte, mano, que ele joga pra ganhar e ele ama o esporte e leva muito a sério. Tá certo, o profissional é assim mesmo. Ele é, ele é viciado em vencer. Espírito de campeão, né? Espírito de campeão. É o Igor que tem uns 70 mil títulos no mesão. Por baixo. É por um detalhe, mas vai pra essa bola de fundo aqui. E se ele puxar, ele prepara, tá? Bate tabela e prepara. Ou ele vai seguindo. Vai seguir. Olha aqui. Seguidão maravilhoso. Arranca pra você ver que o lado direito aplaude demais quando o Igor mata. Que a torcida do Igor tá tudo pro lado direito. Tá ali, dividido, poder né? durar. E tudo esquerdo é mais baianinho. Foi lá! Baianinho 5, Igor. Que jogo tenso, meus sinuqueiros. Cara, eu tô achando isso maravilhoso, porque like, assim... Like. Cara, é muito like e assim, no jogo, cara, é aquilo que a gente tava conversando. É um jogo de dois matadores absurdo, dois snipers, né? Então assim, cara... Abriu, eles finalizam. Você vê um jogo dessa com as três bolas no pano, abriu um pouquinho, o outro já sabe, já era, né? E vai lá e finaliza. É incrível. E o Igor dando essa saidinha curta, eu não sei se ele tá pensando que é uma boa estratégia. O que, você tá achando, o MC Shaw? Pegou mal ou é uma boa estratégia? Não, essa saída curta não é uma boa estratégia. Porque o Baianinho pode dar jeito de descolar, olha lá. Olha o que o Baianinho faz. Deu azar ainda. É que descolou um pouquinho mal, né? Faltou um feijãozinho. Às vezes ele precisava usar a segunda pra descolar, mas ele já vai na primeira pra ele ter duas chances de descolada, né? É um tarado, ela vai puxando, vai de salto alto, como diz Baianinho. Vai tentar matar e preparar para o meio. Botar uma graxinha para puxar. A sorte é que ele errou, corte. Tá? E a mais sorte, passou de fino, a mais sorte é que está colada, mas o Igor pode ter recurso de descolar. Eu preparar para o corte também, né? Já foi descolando. Ele foi descolando, pegou mal e o corte está muito ruim ali, não é o forte do Igor, vai só cortando aqui no fundo e defendendo. Foi de francês. Foi de meio. Nossa senhora. Calando minha boca, tá? Quer dizer, calou e não calou. É. Como eu disse, eu achei que ele não ia no corte, mas eu sei dessa deficiência do jogo do Igor e vai sobrar pro Baianinho de Mauá. Olha só, o Baianinho fraquejando, vai cair no meio. E o Igor já tava chorando. O Igor já tava chorando. Ele é desses. O Igor é desses, mano. Ele chora. Será e quem não que chora não mama, será né? que ele ia meter um me ganhou porque cagou a bola? Com certeza. Mas aqui tem uma regra, né, o Michel? Que é a regra que o juizão tem que, tem que ser cantado errada, a bola, não contava, né? A boca. Tá, galera? O Baianinho perde de qualquer jeito essa parada. Além do mais que... Esse jogo, galera, é de constância. 6x6, não tem como não sair daqui o jogador que estiver matando melhor as pelotas. Muito só pra bom. Galera que ficou confusa aí em casa, clã, é porque aqui nesse jogo do Rei da Mesa, as bocas são cantadas, tá? O jogador, ele avisa ao juiz, ó, vou na boca do meio, vou na boca de baixo, né? Então, se errar, né, por algum motivo... Se for na outra boca, então você errou, né? Mesmo matando aí no seu caguete, não conta. Fui pro fundo essa bola do Igor, acabou pegando mal. E vou falar pra você, viu? Abriu, ficou hein? daquele jeito pro Baianinho matar. Tá cozido. Tá boa a parada aí. Não tá 100%, né? Mas tá uns 80% pro Baianinho matar. Essa primeira bola é a chave. É a chave, é essa primeira bola... Ih, passou controlou muito. Mal. Passou muito. Ficou defendido. Agora tem uma gilete ali, uma ultra fina. Um filé de butterfly. Filé de butterfly, muito gostei, em inglês. Basicamente tá negativa essa fina. Aí é uma mijada pra trás muito grande. Aquelas que você acorda de madrugada. Nossa! Olha só, falo pra vocês. Quando tá cozido é uma coisa. Quando tá mais ou menos, é uma armadilha, porque sobra sempre fácil pro adversário. E agora sim tá cozido pro Igor passar na frente no tempo que o Baianinho sai.
Caramba! Linda, fechada. Uma coisa, tá? Aproveitando agora, obviamente, não ouve a gente, vai batendo muita pausa. O Igor jogando muito bem, algumas falhas natural. O Baianinho jogando bem também com algumas falhas. Mas é um Baianinho inferior ao que jogou com o Gugu, na minha opinião. Aquele Baianinho estava massacrante. Esse Baianinho está passando bola. Chance para o Igor Figueiredo. Difícil, hein? Difícil a gente ver Baianinho passar a bola, Miss Shell? O que está acontecendo? Está passando bola que não passa. É, sentindo ali também, né? O Igor está dando uma pressionada, está defendendo também bem o jogo. A branca do Igor mais defendida, né? Mais defendida, não está se arriscando tanto. Então, está bem disputado esse jogo. Como o Igor disse, é um jogo que é diferente, porque é defesa e mataria, né? Não precisa tanto da, como a gente fala, malandragem do jogo para armação, esconder o bolão. Então, é um jogo mais dinâmico. E lá vai o Baianinho. Será que esse telefone passa? Tensão total, tá? E o Baianinho pode, que começou na frente no tempo, pode ficar atrás. Ele vai de fino aqui, ó. Olha. Passou a bola boa, hein? Agora vai ficar tudo abertinho. Tudo. Agora sim, ó. Do jeito que o jogador forte gosta. Tudo aberto. Não tem nada colado. Açucarada pro Igor abrir duas de frente. O Igor começou a sentir bem no jogo. Olha. Lindo toque do Igor. Vamos ver se ele vai puxando e preparando aqui. Mas ele não precisa puxar muito, não. É só o suficiente para ficar pertinho. Olha a puxadinha. Linda imagem da grua. A grua é quase a que bateu na bola branca. E agora? E agora, Igor Figueiredo! Abre duas de frente, o Igor Figueiredo mostrando um exímio controle de branca. 8, Igor. 6, Baianinho de Mauá no jogo de bolinho nos paus da Goiaba aqui no Rei da Mesa. Quem vencer depois dos 4 tempos vai continuar no Rei da Mesa. Lembrando que o Baianinho está indo para sua segunda defesa, enquanto o Igor está estreando. Cara, que jogo eletrizante, né? Você vê aí o Igor conseguindo tomar a dianteira do placar, abrindo duas partidas em cima do Baianinho. Cara, sensacional. Restando pouco menos de 5 minutos para o término desse segundo tempo. Cara, que jogo. E se o Igor abrir mais uma ficha de vantagem... Já complica. Já complicou esse tempo, pelo menos. Na moral, sabe aqueles jogos que você quer que não acabe? Não, esse aí, esse pô... Esse jogo podia ser 10 sensacional, tempos. É. Desculpa, galera, mas esse é essa é a minha vontade, fazer o quê? Sensacional. E vocês deixando um like assim, ó, vamos chegar a 25 cara, mil pessoas, tá? Porque sabe o que eu acho muito absurdo? E olha aí as odds atualizadas na tela, hein? Maior cotação para Baianinho do dia, 1,60 contra 2,20, o Igor caindo, tá? Afinal de contas, o Igor tava pagando quase 3, tá pagando dobrado ainda, 2,20, pouco mais. Mas, ou seja, o robozinho tá começando a respeitar o Igor Figueiredo. O homem é avião, moço. Cara, é um monstro. O que eu tô achando mais impressionante nessa partida é que você vê o jogo de bolinho, às vezes é muita defesa, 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 né? Esses dois aí, assim, defesa moderada abriu um pouco, acabou, entendeu? Então, cara, o jogo tá muito pra frente. O Igor já consegue envelopar essa na meiuca. Resta saber se ele vai matar essa de baixo tentando a descolar. Ou só a defesa? Olha, defendeu. Baianinho é o cara a ser batido, mas no caso, se tiver essa vitória do Igor Figueiredo, vai ficar mais interessante os próximos capítulos aí da sinuquinha, hein? Vai ser difícil, eu já adianto, né? Se o Igor bater no Baianinho, vai ficar difícil alguém bater no Igor no jogo de bolinho, porque pra quem vem do snooker, o bolinho é maravilhoso. Ainda mais se colocando essas bolas vermelhas, ele vai lembrar dos tempos. É verdade. Que ele tava na Inglaterra, aí ficou verdade. Bom demais. Verdade. Ele tá lembrando dos tempos que ele treinava 8 horas por dia no bar do gelo lá na Inglaterra, que era a bola era vermelha também. É o partido, moço. Caramba, não é mole não. 8-6 pro Igor Figueiredo, 2-40 pro término do segundo tempo. E vão bater bola. Faz mais uma defesa o Baianinho. É, essa bola daí nem na fina cai na meiuca. Mas pode ser um corte simples, né? Ó! Errou o corte! Meu Deus! Não acreditei. Passou o corte aí, tem chance o Baianinho. Igor, por enquanto, nesse segundo tempo, dominando o Baianinho de Mauá com tranquilidade. E vai o Baianinho. O Baianinho vai de queimado nesse fino. Nossa! Meu, que isso? Coisa de maluco surpreendente, tá? Ele agora está uma atrás, Igor ainda mais confortável no jogo. E o Igor fez uma coisa muito importante nesse segundo tempo.
Pra vocês verem, o exímio jogador que é o Igor saiu de um 4-3 baianinho pra passar na frente. Está 8-7. Uma na frente agora. Chegou a ocasião de estar duas na frente. Então, esse jogo é eletrizante. Vai e andando. Agora, ele pode segurar um pouco o jogo, PH? É, ele pode usar essa inteligência de segurar um pouco o jogo. Afinal de contas, no próximo ele sai. Mas o que eu ia dizendo agora é que já é um jogo um pouco mais seguro do que foi Baianinho e Gugu. Tá mais próximo do que foi Filipinho e Gugu. Um jogo com mais defesas, né? O Igor é um cara que ele segura mais para atacar e quando ataca ele é letal. E galera, a gente fala aqui, a gente comenta as táticas, mas não existe certo ou errado na sinuca. O importante é vencer o jogo. Se você ir para dentro na hora só de trancar, é a melhor coisa que você faz. Verdade. Porque às vezes você se atira muito e perde. O que mais aprende isso é na bola lisa, não é, o verdade, Michel? Verdade. Arma o jogo e quando vai é pro crepe. Quando, exatamente. É o certo, né? É esperar a oportunidade, o erro do adversário para poder executar ali a missão. Que jogo. Figueiredo na bola. Defesa. Você vê se é um jogador desesperado, já ia matando e descolando. Ele não. Mesmo ele estando no poder de fuzil, ele vai defendendo. Vai defendendo, segurando o jogo ali, usando também o tempo a seu favor. Tá confortável, né? Temos pouco mais de 30 segundos para acabar o tempo e ele quer terminar na frente. Lá, vi que ele vai travando ali, tirando a possibilidade do Baianinho de tentar uma trancada. O Baianinho tem que dar logo um espalha-brasa aí, um Bumba Meu Boi, porque, olha, o tempo tá passando e vai acabar atrás. Então, agora vamos com tudo, olha lá, ó. Agora o Baianinho foi inteligente, viu? Ele se atirou porque ele sabe que fica difícil se ficasse uma bola defendida ali do Igor trancar. Ele tinha que arriscar para tentar empatado de tempo. O Igor vai só garantir, esse uma de frente para o terceiro tempo do Rei da Mesa. Rufem os tambores. Quem sairá vitorioso nesse próximo tempo agora? Bom, passamos da metade do jogo. Passamos de 25 mil pessoas simultâneas. Coisa boa demais, a galera vem acompanhando o maior canal de sinuquinha do mundo, quiçá do Brasil, né? Aqui rolando juntinho com vocês esse Rei da Mesa quente demais, porque temos hoje dois dos grandes campeões, o campeão da sinuquinha contra o campeão do sinucão, né? Então esse embate que a gente já viu rolando aqui nos campeonatos tradicionais aqui da LBS, agora você tá vendo na modalidade bolinho. Vocês, enquanto os odds vêm, a gente fica ansioso, a gente fica dando aquela bliscadinha. Qual é, rapaz? Vamos tomar esse Guaraná? Que um Guaranazinho. Que sabe a produção, né? Aí colocou um Guaranazinho, aqui, pra gente. Tá. Esse melhor pegar outro Guaraná. Um refrigerante, né? De marca misteriosa. Toma. Esse aqui já tá meio quente. Então, eu gosto de um Guaraná mais gelado aqui. Eu vou... Opa! Eu vou na aguinha. Isso, Missy Chau, você... Missy Chau tá na aguinha. É o nosso exemplo, né? Você é o nosso exemplo. Opa! Da galera. Chegou. Olha a hora. Diretamente de Londres. Baianinho contra Igor, pagando 1,55 no Baianinho de Mauá e pagando 2,30 no Figueiredo. Como que você aproveita isso aí? Corre lá. Como? Na Bet, link fixado, tá bom? E a gente tem também aqui, aproveitando, né, todo esse clima de Betway, que é uma das nossas patrocinadoras aqui, a gente tem o clima também de Maxi Tacos. Obrigado. Inclusive, convido vocês amanhã, a partir de que horas, meu diretor? Vamos ter 20 horas, uma live especial da Maxi Tacos nesse canal aqui que vos fala. Vai estar Baianinho e Noel participando, tá? Baianinho e Noel na mesma live e o PH apresentando pra vocês uma live super especial. O que vocês estão segurando aqui? Esse aqui é o taco que você me deu antes de descer. Esse é meu, né? Fiável, ó. Um taco da Maxi Tacos. Um não, dois. Tem vários aqui. Vou pegar o meu também. Aquele ali é o taco que desmonta. Tem o do meu time ou não tem? Tem do seu time, lógico. Mas, ó, o meu é aquele preto que tá do cantinho. Ih, já tiraram o meu taco. Fala, Neemias, cadê meu taco? Não. Já era, filho. Alô, encerrou a live aqui. Não tem mais como continuar, tiraram meu taco. Então eu ganhei esse que o PH me deu antes de descer. Ele falou, toma, coma, leva. Aí eu peguei aqui. Do galera, é o seguinte. Os melhores tacos do Brasil, com o melhor custo-benefício, sem dúvida, vale muito a pena você ir lá no site da Max Tacos. Bora. Mas mais inteligente do que você ir no site da Max Tacos, igual o Baianinho foi e adquiriu aqui, ó, um taco que vem com a assinatura do Baianinho de Mauá, é você
ir pelo nosso link, né? Com o QR Code que está ali sempre ao lado do MC Shell, aponta aí, MC Shell, pro pessoal saber, você compra um taco desse, tá? Ou exclamação taco, com desconto. Vai chegar na sua casa com frete grátis, coisa beleza? Boa. Não perde ou seja, tempo, galera. São tacos selecionados. Olha que retinho esse taco aqui, ó. Olha aí, tô mentindo ou não tô? Coisa boa. Retíssimo, taco coisa mais linda, tá? Goiabão do mais top, é na Maxi Tacos. Paulo, quem que joga aqui esse taco? Baianinho de Mauá joga aqui esse taco. Felipinho, João Paulo Gladiador, muitas outras feras jogam aqui esse taco. Inclusive, o Igor, que também está jogando contra o Baianinho, é um dos patrocinados, Noel, a Maxi Tacos, que é uma das que mais investe no Brasil na qualidade do coisa jogo. Coisa boa. Investiu no taco, investiu na qualidade do jogo. Ó, e tá, pode passar um gizinho personalizado aqui da Max Tacos também, ah, tá? Tem giz, tem tudo. Se quiser, tem inclusive, mesa. Inclusive, se você adquirir esse taco agora, leva a assinatura do Baianinho e... aqui, ó, a digital do Comão. Já vai ganhar logo dois prêmios de uma vez, entendeu? Leva a minha digital aí, faça dela o que você quiser, tá? Rei da mesa. Vamos com tudo. Rei da mesa, já já teremos mais jogatina pra vocês. Lembrando que é o terceiro tempo, no total de quatro, né? Então estamos indo pro terceiro quarto aí desse Rei da Mesa maravilhoso. Passando onde da metade. Corra lá e faça sua aposta. Faça sua aposta, não perde tempo. O primeiro quarto foi do Baianinho, o segundo taco, quarto foi do Igor. E o terceiro quarto? E vamos fazer o seguinte. Vamos lá na arena dar uma olhadinha. Dois pedidinhos aqui pra gente voltar pro jogo. Um brinde nós três opa, aqui. Opa! Alô, tá? Diretor, cadê a câmera aqui em cima? Já foi, já nem o pipe tem. Ah, lá! Um brinde e um like de vocês, que é o brinde virtual. E vamos pro jogo. Agora sim. Bora. Chama as feras! Ricardão, mão de Mickey, tá lá. Preparadíssimo para dar o start inicial e autorizar esse espalha-brasa. É bom citar que liberou o Ricardo. Liberou. Hoje a saída tá pro lado de lá, pra plateia. Show pra plateia. Galera, é o seguinte, é bom citar que se terminasse assim, iríamos pros pênaltis. 10 para cada lado, porém o Igor tem um acerto a mais. Vocês sacaram agora como é que seriam os pênaltis? A vantagem adquirida no jogo vale pro pênalti. E vale muito, porque a gente sabe que num mata-mata, alguém começar com uma de frente é muita vantagem. Como que faz para não ir pros pênaltis? Caso estivesse 11-7, beleza? Se eu não me engano, 10-7 ainda vai pros pênaltis, com o Igor com 3 batidas de frente. Tá bom? Teria que ser 3 ou mais de diferença para não ir. Perdão, 3 ou menos para ir pros pênaltis. A partir de 4 de diferença, não temos pênaltis. E o Baianinho não tá firme hoje, não, hein? Ganchou uma bola ali que praticamente tava quase reta, né? E aí deixou a gaveta. Então a gaveta ali, a trancada que não tá tão fácil pro Igor, porque essa gaveta ele não sabe pra onde vai a outra bola. Que bola. E ele matou com uma que força bola. Média ali, por quê? Pra ela ficar acabou no meio. Pega. E com esse controle de branca, o Igor pode ter certeza que ele vai colocar no rosto. Ó, acabou. Aí, ó. Ele vai perfeito. Colocando perfeito, né? E inerrável para o nível dele. E vai abrir duas de frente. 9-7. Igor Figueiredo dominando. Como terminou, é como começou o terceiro tempo. O Igor parece que tem a chave para vencer do Baianinho. A gente tem, né, um Baianinho passando algumas bolas que não passam. Assim como o Igor também teve algumas oportunidades de bolas que não passam. Faz parte do nervosismo. Mas a gente tem um Igor que está sabendo ir na hora certa. E um Baianinho que quando está indo... está dando algumas falhadas. Esse é o reflexo de Igor na frente. E já duas de frente. Cara... Aqui nesse tempo, quem sai é o Igor. Como é que é? Quem sai é o Igor nesse tempo. Ah, sim. Nessa, todas as estouradas são do Igor, né? Que é uma desvantagem, né? Nesse jogo. Agora, vamos lá. Dá uma raivazinha assistir esse jogo, tá, PH? Dá uma raivazinha pro cara que quer jogar um bolinho com os amigos, né? Vai lá no boteco lá, bota sua ficha e joga seu bolinho. Fica chateado, porque assim, pô, é difícil, Miss Shell, você envelopar as três de bola. Os amigos aí faz parecer fácil, entendeu? Abriu parece aqui e acabou, pô. Né? Parece brincadeira, pô. Confesso que estou um pouco chateado aqui, porque...
né? Tá muito fácil pros amigos ali. Claro, né? Dois grandes jogadores, dois dos melhores jogadores do mundo aí na modalidade da sinuca. E, cara, é incrível, né? Poder acompanhar isso. Bom, vamos ver quem sai vitorioso, porque pra Baianinho esse 9-7 não quer dizer muito, não. Ele consegue correr atrás. Mas pro Igor, se o Igor fechar esse tempo ampliando sua vantagem, que seja um round a mais, né? Já estamos falando de 3 de vantagem. Então, cara, pro quarto é muita coisa. Vamos ver. Pro quarto é muita coisa, exatamente. E 1-1 ali, né? Cada um venceu um tempo. Igor à frente novamente. Show. E o Igor vem vencendo esse segundo tempo, né? Num agregado aí. 2 de frente Figueiredo. E a coisa vai ficando feia. E o Igor vai se provando aí ser um dos melhores jogadores do Brasil, de bolinho também. Não é fácil estar à frente do Baianinho no bolinho, né? Porque tem que saber defender muito bem. Tem muitos jogadores que têm muita mataria. Mas esse jogo não é só mataria, galera. Tem que saber defender, tem que saber a hora certa de ir pra dentro. É, olha, mais um tiro errar, que o Baianinho pode ir. Deixa aberto pro adversário. E já vai. O Baianinho não pode ver nenhum tiro que ele vai. Aí, ó. É nisso que o Figueiredo tá pegando o Baianinho, tá? Tá esperando ele errar. Tá bem nítido. Ele espera o Baianinho errar e ele vai pra cima. E hoje, então, é uma ocasião que o Baianinho está errando com mais frequência. E se ele acertar, vai descolar ali, hein? Não pegou. O cameraman deu um zoomzinho a mais aí. Não pegamos a descolada. É, rodou de bola, parou ela próxima da tabela, né? Fez a sua defesa aí, Igor de Figueiredo. Baianinho joga essa bola pro fundo de novo aí, vamos fazendo aquele jogo de defesa. É isso o jogo, a hora que um dá um pouquinho de mole e abre a bola, já era. Ó, descolou ali, mas até então não tá muito bom pra Baianinho de Mauá. A casa cheia, a gente fica emocionado, a galera de casa que quer fazer parte dessa festa maravilhosa. Não se esqueça de seguir as redes sociais da LB Sinuquinha, né, para ficar por dentro de como faz para você vir aqui, né, acompanhar toda essa festa presencialmente, tá? Então fiquem ligados, porque sempre rola sorteio, sempre rola possibilidades para a galera de casa vir prestigiar o evento aqui ao vivo, né, Miss Shell? Exatamente, meu amigo. Jogo bem pegado aí, hein, Cominha? Ah, não, esse jogo pegado, aí... Eu tô aqui caladinho, só observando, aprendendo ali umas defesas novas, umas tacadas, e creio que a galera de casa também esteja aprendendo aí, passo por passo, desses dois grandes jogadores, fenômenos da sinuca. Lindo. Lá vai o Igor, hein? Mas e será que ele vai frevendo? Deu de bico, hein? Na sorte, deu de bico, hein? Deu aquela escapadinha agora o Igor, hein? Faz parte. É, mas não sinucou o Baianinho, não. Ele consegue ir ali, ó. Pei. Ok, repicou, mas ficou sobrou bom. Sobrou aberto, hein? Né? É. Mas ficou bom, ficou bom. Balança a cabeça negativamente ali o Igor. Não sei se é lamentando. Acho que era, hein? Da tacada que perdeu. Essa bola tá ruim, assim, se aquela bola ali do canto tivesse um pouquinho mais aberta, dava pro Baianinho ir firme nela, né, pra tentar pegar o meio. Mas ele teve que ir na bola que tava aberta, a bola mais uma vez inchou a boca ali, não caiu. Vamos ver se o Igor de Figueiredo consegue envelopar ela na meiuca, mas depois de envelopar faz o quê? Vai pra defesa, exatamente, o jogador que tá jogando com regulamento embaixo do braço aí, o Igor de Figueiredo não quer perder pro Baianinho, ele quer ser o grande rei da mesa. Vamos ver aí se ele vai conseguir esse feito. Por aqui. Ó. Ok, deu aquela juntadinha. PH, se sou eu jogando aí, já sabe, né? Bumba meu boi, quando as bolas se juntam assim, tem que ser o espalha-brasa. É muito difícil os profissionais dar uma tacada dessa. É, então, dessa, não gosto disso. Porque é o que diz a regra do Gugu Sem Medo, falou que a gente vai nas bolas que a gente tem 70% de chance de matar. Quando você dá uma pancada, você tem muito menos do que 70% e naturalmente pode sobrar para o seu adversário e aí decreta o fim da sua ficha. Bom, no momento, 2 de frente, Igor Figueiredo fazendo um lindo controle de jogo aqui para cima do Baianinho de Mauá. O Igor Figueiredo, que é um jogador estudioso, ele falou uma coisa para a gente, que às vezes ele fica até 5, 6 horas da manhã estudando
o canal Mundo da Sinuca e os jogos. Não é verdade ou não é o MC Shell? Exatamente. E isso é muito importante, né? Estudar o adversário, saber ali onde ele tem mais dificuldade, para estar sempre apertando ali, tentando marcar o jogo. E é isso que está fazendo o Igor Figueiredo. Está segurando ali o Baianinho de Mauá. O Baianinho que é um jogador que mata demais, jogador muito forte de tabela. E o Igor está tirando ele ali dos cortes, sempre esticando o bolão, deixando o Baianinho ali com dificuldade de executar a partida. Certo, Cominha? Miss Shell, o que você falou tá falado. Você tá certíssimo aí sempre. Partida intensa, incrível. Você vê aí o Igor de Figueiredo, né, apoiando ali. Como é que é o PH? Nos quatro apoios ali, né? No queixo, no peito. O Igor jogador Figueiredo. Que observa, eles têm dois apoios, ó. A mão que faz a ponte e a mão que faz o movimento do taco atrás, tá? No caso, a mão esquerda do Baianinho. O jogador de sinucão, ele tem quatro apoios. Ele tem as duas mãos, ele tem o queixo, que todo mundo percebe, e ele tem o peito, tá? O taco do jogador do sinucão desliza também no peito. Observe a tacada do Igor. Não sei se agora ele vai fazer a tacada completa. Ó, desliza nos quatro apoios. Ó, peito, taco e as duas mãos. Perdão. Peito, queixo e as duas mãos. Então, são técnicas diferentes. Na Inglaterra se ensina isso desde criança, esse tipo de postura, porque eles consideram ser a mais efetiva. Faz sentido, você tem mais atrito com o taco, o seu corpo, né? Então ele vai mais reto para onde você quer. Tá vendo? Ele tá usando o peito, o queixo e as duas mãos. Já o jogador de sinuquinha, dificilmente o jogador de sinuquinha faz assim, né? Você pode ir testando aí de casa também o que for melhor para você, tá bom? Para você ir adquirindo uma nova técnica. Testa os dois, vê como você se sente melhor, mas tudo é treinamento. Se você joga 10 anos de um jeito e querer mudar, obviamente você vai ter dificuldade de se adaptar. Você que está começando agora, pesquise aí as melhores técnicas para você já começar certo. É como dirigir certo. Você já dirige certo desde o começo, vai facilitar muito para você. Coisa boa demais, então. Ou seja, muitas técnicas. E quem pode te ensinar isso? Agora os grandes professores de sinuca, como nossa querida Carmelita. Exatamente. Né? Como o próprio Igor de Figueiredo. O Jota. Né? O Jota. Muita galera aí que passa por aqui, que são professores, né? Que dão as aulas. E você pode adquirir essas aulas entrando em contato com a galera, tá? Que super vale a pena. Que bola do Baianinho, Miss Shell. Eu não acreditei que ela ia cair do jeito que caiu. E agora, será que cabe a meiuca? Sim. Ou tá muito coladinha? Acho que ele vai nesse meio, porque se errar, defende, dependendo do jeito que ele bater. Ixi, tá esquisito. Ficou boa. Nossa, lá, ó. É o que eu tava falando. Se erra, dependendo do bico, defende. Teve a chance de trancar a partida ali, o Baianinho diminuir o placar. E agora 1-1 ali no roxo. Baianinho, olha que defesa bem aplaudida do Igor. O Baianinho sentindo o jogo com o Igor, tá? Sentiu Galvão. Ó, passamos da metade desse terceiro tempo. Igor Figueiredo dominando o Baianinho de Mauá. Vocês vão deixando o like aí, sinuqueiros. É Betway com a gente a todo instante. Você pode correr lá e já fazer sua fé. Bonita roxo do Baianinho. Que arroxo também. Quase dando branco, hein? O Igor faz, balança a cabeça, dizendo que realmente é um belo de um arroxo. Obrigado cada um de cada lugar do Brasil. Aproveito para você convidar você do chat para falar de aí qual deixou. Lugar do Brasil você está assistindo o Mundo da Sinuca. Daqui a pouquinho rumo a 30 mil pessoas assistindo e sobrou um tiro pro Baianinho. Agora a gente testa para ver como é que o bruxo está de mataria. Vai o Baianinho para diminuir. Pegou mal, pegou girando o braço e vai sobrar o tiro pro Igor. Nossa, defendeu. Deu sorte o Baianinho de Mauá e vai colar essa branca que aqui o Igor vai cortando no meio e deixou aquele arroxo. Aquele abraço. Alô, galera do WhatsApp do PH aí, aquele abraço. Todo mundo, todos os sinuqueiros, beleza? Um abraço pro Alex, lá de Vitória, toda a família. E ó, cupom, essa defesa e matando do Igor. Cupom Sinuca 5, 5% de desconto em todo o site da Maxi Tacos.
Eles falam que é durante a live, mas vou dar um spoiler. Você vai conseguir também, depois da live, 5%. Essa dá mas pra girar pro meio, hein? Essa é giro de meio. Giro de meio. Não pegou abertura o suficiente, sobrou fino, tá? Tem fino. Tem fino. Mas é o cabelo de sapo cortado no meio, MC Shell. É o fino do fino do fino. Você tá doido. Bigodinho de Wi-Fi nela. Vixe Maria, coisa de maluco, vai diminuir a diferença, estamos apenas por uma. E desse jeito, vai se encaminhando para os primeiros pênaltis, mas calma, que ainda temos 7 minutos nesse terceiro tempo e temos o último tempo ainda que vai pegar fogo e a gente vai passar as 30 mil no último tempo. Vai parar o Brasólia. Ali tá tipo uma torcida contra a outra, né? É, se separou de um lado o Baianinho, do outro lado a torcida... É, Igor, e fica divertido assim, né, fica cara? Fica top. Imagina o clima lá embaixo. É, 9-8 aí, galera. Menos de 7 minutos pra tá finalizando o terceiro tempo. A gente vai pro último tempo aí. Jogo muito disputado, jogo pegado. E eu quero mandar um abraço pro rapaz aí que faz essas imagens da grua. Porque é esse Gibi? Cara... O Gibi, normalmente é o Gibi, não sei se o Gibi é o tá Gibi. Lá. É esse cara que faz o tchan. Eu é sempre brabo. Falo. É ele que dá o ar sofisticado ainda mais. Não basta as outras câmeras, todo mundo trabalhando muito bem. Mas é o trabalho diferenciado e onde o cara tem que segurar aqui no braço ali. O negócio é zica mesmo. Obrigado, Gibizão. O PH é chato às vezes, mas é pro nosso bem. Lá vai o Igor. Nossa, que show do Igor. Vai descolando. Se matar essa... Mata essa bola pra nós, Igor Figueiredo. Força, mata Igor. Essa bola pra nós, Igor Figueiredo. Dá uma trancada dessa, Igor Figueiredo. Nossa! Aí essa deixou pro bruxo ia patar, ser hein? Impressionante. E essa ia ser pra gelar o bruxo na sinuca. É, vai ficar tudo igual, PH. Tudo e se igual. Matar, vai ficar tudo igual. Vamos ver se o Baianinho vai tremer os nervos. É difícil tremer o nervo do velhinho. 9 pro Baianinho. 9, Igor Figueiredo. Um abraço pro Dudu. Dudu, patrão do Baianinho, tá lá também que o coração não aguenta. O jogo tá começando a animar demais. Você não convida o Dudu pra assistir, não? No Dudu, ele falou que não aguenta. Se vir pra cá, não aguenta. Verdade. Não tem como. Ele assiste lá da casa dele, que lá ele já toma um Dorflex e fica sossegado. O Dudu e uma briga no estúdio é boa. Nem mesmo preza também no meu ouvido. Bom, galerinha, 21 horas, 5 minutos, tudo igual. Eu animei, não é nem porque empatou não, eu animei porque o Igor ia dar uma trancada daquelas que não sabe quando tá valendo nada, aquele Guaraná com seus amigos. E aí eu falei, dá essa trancada aí, Igor. O Igor acabou passando e agora tá 9-9, fica um jogo coisa de maluco. Sabe o que é interessante? Se termina assim, ia ter o pênalti. Sabe o que é interessante? Tô doido pra ver. A saída sempre foi, a gente sabe, na sinuquinha, a saída sempre foi a vantagem. Verdade. E se você for puxar, depois a gente vai fazer estatística sobre isso, ou anota pra nós, Neemias. No rei da mesa, a maioria das vezes quem sai perde o frame, perde o tempo. Exato. Percebeu? Vamos fazer esse levantamento depois? Se eu não me engano, em todas que o cara sai, ele perde o tempo. Na vez do Filipinho também foi assim. E isso é uma coisa que a gente tem que estudar. Talvez isso mude a história do bolinho. Bolinho, na verdade, a saída não é tão vantagem assim. Acho que depende da mesa também. Depende do jeito que o cara sai. É porque, olha isso que o Igor Figueiredo fez e deu branca, passa à frente, Baianinho de Mauá. Vocês viram o que aconteceu? As duas vezes que o Igor saiu, ficou atrás. Ainda não acabou o tempo. Mas a vez que o Baianinho saiu, ficou atrás também. Isso pode ser um bom sinal pro Igor no último tempo, né? Que o Baianinho vai sair. Mas é claro, a gente só tá supondo aqui. Se sinuca fosse uma questão apenas lógica, a gente não precisava assistir e ter essa emoção alta aí. Estamos chegando a 30 mil ao vivo, chegando a quase 28 mil. Vamos deixando o like. Baianinho na frente, sinuqueiros. Acho que quem vai passar a segurar um pouquinho o jogo agora é o Baianinho, viu? Vai pras defesas ali. 10-9 no placar, galera. Baianinho passa à frente novamente. É, o meu parceiro Alex, da melhor água de coco lá do Brasil. Tamo junto, tamo em breve, vitória aí, tudo é certo, fim de semana, tamo que vem lá. E a gente tem um grande jogo aqui, ó.
Igor agora tem que lutar para voltar a dominar a partida. Ele que estava jogando confortável, chegou a fazer duas de frente, assim como o Baianinho fez duas de frente, né? No primeiro tempo, a gente tem aí um jogo gigante, um jogo que tem grandes possibilidades de ir para o pênalti. Um jogo que, se tivesse pênalti em cada tempo, já teria ido duas vezes e caminhando para ir a terceira vez para os pênaltis. Ou seja, três tempos já jogado e nenhum deles abriu mais de três de vantagem. Nenhum deles. O máximo foi duas. Ou seja, um jogo bem pegado. Caso vá para os pênaltis, é cinco batidas para cada lado. Uma puxada do Figueiredo. Tive que falar para o Michel prestar atenção nessa, porque o cara é esquisito, tá? Linda. E se tá de retinha, ele descola. É cinco pênaltis, PH, para cada lado? Cinco para cada lado, totalizando 20 batidas, né? Porque são 10 para cada player. Então, cara, se for pro pênalti, é coisa de maluco, vamos parar o Brasil. Não tem jeito. Não tem jeito. Cara, tá louco pra ver esse pênalti. Eu queria ver os batimentos cardíacos no pênalti. Não sei se a gente colocou hoje não tem. Os batimentos cardíacos vai ficar só para a LBS. Tá percebendo isso? Assina o contrato. Tem que usar. Ui! Olha só. O Baianinho, só ele faz isso, dentro, né? Hein? O cara tá... Ó, deu sorte demais, defendeu. O cara já tá vencendo de 1-0 no tempo do adversário, da saída. Vai... Não precisa ir pra dentro dessa bola, pois ele vai. É estilo Baianinho. E eu tô gostando também que o Igor tá indo pra frente pra caramba desse jogo. Mas abriu, hein? Tem um fino, tá? Tem fino aí. Tacada muito importante pro Baianinho de Mauá. Vai de fina, Baianinho de Mauá. Vai de fina, Baianinho de Mauá. Nossa! Linda bola. Abre duas de frente, que é muito importante para esse final de terceiro tempo. E a audiência vai aumentando, chegando a 30 mil pessoas. Faz o seguinte, vamos rasgar o like. Nova meta de 15 mil jogadores, 15 mil players aí, deixando like. E sabe o que é um segredo de matar as bolas? Quanto mais like você dá, mais você mata a bola. Eu fiz esse teste. Então, bora dedo no like, galerinha, que já estamos chegando a quase 30 mil dispositivos conectados. Boa. Ih, rolou um salzinho, não vou nem comentar aqui, hein? Sinuqueiros, você quer adquirir o taco da Maxi Tacos aí, taco do Baianinho, Filipinho e companhia, tem taco do Noel, tem em breve taco do Will, tem vários tacos lá para vocês. É 5% de desconto, Maxi Tacos, tá? É o nosso cupom. Joga aí sinuca, joga taco no tacos no plural no nosso, e vai no telefone. Baianinho, nossa, que bola. Narrar, porque não tem sentido o que o Baianinho fez aqui, tá? Bola. Baianinho quer matar a bola, ele quer saber de nada não. É de encabular qualquer campeão, não faz sentido o que o Baianinho fez aqui. Não faz. Não tem necessidade, Baianinho. Aqui é amistoso, Baianinho. Amistoso neto. Vale 25 mil reais para quem bater três paradas, né? Três adversários seguidos. Baianinho derrotou o Gugu. Gugu, na verdade, derrotou o Filipinho. Aí vem o Gugu pro seu segundo confronto e perdeu pro Baianinho. Acabou o terceiro tempo. E na sequência, eu ia dizendo, o Baianinho vencendo do Igor aqui nessa ocasião, defende sua segunda vez e o próximo já iria pros 25 mil. No caso, o Igor estaria estreando. E se o Igor vencer do Baianinho, ele vai para uma sequência de 50 mil. Muito dinheiro, né? E acumulativo, né? Porque se o Igor for para essa sequência de 50 mil e aparecer aí um jogador que vá quebrar essa sequência de vitórias, vai acumulando aí para 75 e aí há de eterno, né? Vamos ver quem é que leva essa. Likezera na tela, não esquece, tá bom? E também eu vou pedir para você conferir, porque às vezes está acontecendo alguns bugzinhos ou você até se esqueceu, você só assiste pelo recomendado, né? Vê se você está inscrito na opção em vermelho abaixo desse vídeo, se você está inscrito no canal. Somos nós juntos o maior canal de sinuca do mundo, do esporte no mundo. A gente está se destacando demais e para isso a gente precisa da sua ajuda. Aqui é Brasil! Crescendo. Aqui é Brasil! Aqui é Brasil! Um milhão e meio de inscritos é a nossa meta. Então assina no... Clica no sinelete vermelho aí que a gente pode bater 1,5 milhão antes da Copa, quem sabe que sai nessa live. Aqui não é só a sinuca não, galera. Vamos mostrar a força do Brasil inteiro. Mostrar pra eles que quem manda é a sinuquinha, rapaz. Tem pra ninguém. Exatamente. MC Shell, tô gostando de ver. E como diz o MC Shell, pra quem tá comendo aqui um salaminho, pra quem tava, como é que é, uns meses atrás, MC Shell? Chupando manga lá no Ceará. Hoje olha onde a sinuquinha tá, galera. Que e, ó, coisa linda. E dia 31, MC Shell. Dia 31. Tem a estreia do nosso podcast, o Sinucast. E, galera, só lembrando a vocês que Baianinho tá assim, ó. Tá assim de seu perfil do Instagram.
da sinuca, mais seguida tá só do mundo. Agora galera, é o seguinte, meu irmão, estamos com muito papo aqui, mas o papo que eu quero ver é o papo da arena, da minha querida amiga Robertinha, que tá com uma entrevista pra gente. Vamos lá. Bora. Vem comigo, eu tô aqui com o Noel agora, ele que é jogador profissional de sinuca do canal Noel Snooker, isso mesmo? Amanhã ele vai estar participando da live da Maxi Tacos, e eu gostaria de saber de você, o que você tá achando aí da partida e qual que é a sua expectativa pra live de amanhã? É isso aí, um jogo muito bonito, né? Duas feras aí se enfrentando, é muito legal sentir essa energia de perto, né? E a live da manhã nós temos muitas novidades, né? Eu que tenho o apoio da Maxitax, nós vamos estar falando de vários produtos, quais são as técnicas de cada produto e vai ser imperdível. Já quero convidar todos vocês que estão nos assistindo hoje para assistir a live dos produtos amanhã com Noel e Baianinho. É isso aí, pessoal. Então fiquem ligados, não percam a live amanhã. Muito obrigada, Noel. E agora com vocês de novo, PH, Shell e Cominha. Coisa linda, mas é o seguinte, Robertinha, vamos voltar com você pra você dar aquele tchau bonito pra galera, né? Pelo amor de Deus. Vai, Robertinha. Contigo, Robertinha. É verdade, meus queridos. Eu vou me despedindo de vocês agora, tá? E nos vemos no próximo Rei da Mesa. A gente se vê no próximo Rei da Mesa. Muito obrigado. Não deixa de deixar o like aí, você que não deixou. Deixa a sua aposta, que vamos lá, que a gente vai ver quem é que vai levar melhor no dia de hoje. Obrigada, gente. É isso aí, obrigado, Robertinha. Tamo junto. Vamos pro grande jogo, que eu quero é jogo, por quê? Acho que já veio lá da Inglaterra, diretamente de Londres. Tá lá! 135 Baianinho, 295 Igor Figueiredo. Corre, que é a sua última chance de apostar. Chegamos no último tempo, galerinha. Agora é a decisão, é agora ou nunca. Quem será o campeão do Rei da Mesa de hoje, Baianinho ou Igor Figueiredo? Será que vai acumular? Será que o prêmio vai dobrar? Será? Ou será que o Baianinho já vai ficar pifado esperando o próximo adversário? Se liguem só em instantes pra vocês, hein? Corre aqui, ó. A galera que se cuide aí, né? Porque se for acumulando esse valor no Rei da Mesa, quando chegar mais ou menos nos 125 mil, eu vou entrar pra jogar. Porque tá esperando, eu, PH, tá esperando, tô esperando, tá esperando. Né? Eu não vou entrar aí por 25 pau, tal. Tô esperando aí os 150. Eu vou pedir pra vocês seguirem eu, Baianinho e João nas redes sociais, que é o IG do Baianinho e o IG do Igor aí, Igor Snooker, né? Muita gente já conhece o Baianinho. Às vezes a gente fala aqui, dispensa apresentações, mas para quem tá conhecendo agora, Igor Figueiredo é o maior campeão pan-americano aí, né? O maior campeão das Américas, o maior campeão de mesão do Brasil. No snooker, ninguém quer jogo com ele. Eu, não no Brasil, ele fala que é nas Américas inteira, né? Então ele já foi lá com as feras, já venceu partidas do Jimmy White, de vários campeões mundiais de snooker. Então, essa fera aí, Igor Figueiredo, enfrentando Baianinho de Mauá. Galera de casa, pode e deve largar o like, porque essa live é a live que a dedada tá liberada. Você pode sentar o dedo aí e dar like em geral. E você vê a descolada que o Igor fez, preparando já aqui. Ficou daquele jeito, ajeitada pra ele trancar. Acabou. E ele vem preparando aqui pro meio. Arranca aplausos no salão. Vai diminuir pra uma só o Igor. E continua a tradição, tá? Quem sai vai se dando mal. Eu acho que vai ter pênalti. Tomara. Tomara, né? Hoje tá merecendo um pênalti, né? E pra ter pênalti, o que, que tem que acontecer? A diferença de menos três pontos, né? Tem que ser uma diferença inferior a 3, né? Igual ou inferior a 3. No caso, um 13 a 10 ainda dá pênalti. Já um 14 a 10 não dá. Perfeito. Paulo, como que seriam os pênaltis? Vocês conseguem ver nitidamente ali, se tá assistindo em fogo ali na sua casa, 3 pontos pretos na mesa. A vermelha ficaria no centro da mesa e a branca ficaria entre um daqueles dois pontos. Cinco vezes de um lado, cinco vezes do lado direito, cinco vezes do lado esquerdo. Ou seja, é isso aí. É uma bola, ela não é completamente reta, tá, galera? Ela é um pouco angulada, só para deixar claro para vocês. Então, não é uma bola completamente reta. Então, isso conta também aí na concentração do jogador. É uma bola que é feita para não ser tão difícil. Ela é feita para ser quem tem mais constância na mataria, né? Quando foi criado esse pênalti, muita gente critica. Por que, que não é dentro da caçapa? Por que, que não é assim? Olha que por que, que não é uma bola cruzada? Porque não é interessante ser impossível. É interessante ser possível
e mais frequente o Igor vai para trancar mais uma, tá? Mas passou muito, agora tem que dar um resvalo na bola. Não foi direto. Nossa! Pegou mal e defendeu, tá? Na verdade, ali naquela tacada dele anterior, ela passou muito, né? Senão ele já conseguia trancar. Mas ali cai. Ali cai. Agora, essa é a preparação da outra. Exatamente. Né? A segunda bola que é o problema. Mas é baianinho, amigo. Lá vai baianinho. Era pra igualar o placar e agora tem chance de fechar o baianinho. Vão trocar defesas. Não teve jeito. Pro baianinho que já tava escapado, pra ele é um alívio trocar defesa. É, o tempo exatamente. Vai passando, né, e tal. Vai matando? Pô, aí cai, mas... Já vai. Se baianinho é maluco... Será? Se baianinho é maluco... Ele foi mesmo, é, gente. É, baianinho. Vai pagar pela ousadia. Cara, eu acho que é o jogo que eu tô vendo que o baianinho mais tá sendo ousado, mais tá indo pra cima. O baianinho de Mauá realmente foi muito ousado agora. E pagou. Temos um empate do Igor tudo Figueiredo igual. Aí. 11 baianinho, 11 Igor Figueiredo. E o incrível assim que já estamos no quarto tempo e jogaram apenas 22 partidas, né? É o que eu falei, é um jogo muito mais parecido com o do Gugu e Filipinho do que foi Gugu e baianinho. Eu acho que o jogo que dá mais partida do mundo vai ser, seria Gugu e Maico. Que é os dois que tacam mais rápido do jogo. Sim. E mais se atira, né? Adoro ver a Gugu sem medo. Gugu e Maico daria 99 a 98. Um jogo de louco. Eles vão pra cima com tudo, pô, né, mas cara? É uma coisa histórica mesmo. No jogo do Gugu, o baianinho chegou a 20 e poucos, cara. Né? E o Gugu ainda tava com mais de 15, uhum. Alguma coisa assim, 14. É muita então, ficha. Eles jogaram mais de 30 fichas, né? Muita ficha. E aqui a gente tem pouco mais de 20 fichas jogadas. Chegaram a quase 40 fichas, então... É realmente um ritmo mais rápido de jogo, mas isso quem impõe são eles mesmos, de acordo com a pressão, de acordo com o número de defesas, né? É nítido que o Gugu, sendo um jogador que se atira mais, ele sobra mais, né? E o Igor é um jogo mais controlado. É, como o Neil Robertson falou para ele na Inglaterra, não tem nada de errado no seu jogo, você mata demais, você só vai muito, avança muito, sendo que às vezes é só melhor esperar o adversário errar. Eu acho que essa lição ele levou para a vida e leva, inclusive, para a Sinuquinha aqui. É o que vem aplicando um bom jogo para cima do baianinho, mas ele quer mais. Ele quer devorar o baianinho sem precisar de pênaltis, porque pênaltis é muita pressão. Aquela valorosa máxima do futebol que pênalti é loteria, né? Vale aqui também. Não é tanta, mas é um pouco, né? É um pouco, né? Porque vai ser nervo, né? Que você pega top, jogadores hein? Bons errando pênalti. E seria bom, porque já era a primeira vez pra galera ir acostumando, né? Nem eu tô acostumado. Fala pra você que meu coração não aguenta, velho. Ave Maria. Meu coração precisa de paz. Esse MC Shell é fogo. Galera, vamos deixando o like, vamos compartilhando. É o último tempo, pouco mais de 14 minutos pra gente descobrir quem continua vivo no Rei da Mesa. Lembrando que esse confronto de Igor e Baianinho não pode acontecer mais no Rei da Mesa por pelo menos um ano aí, entendeu? É um confronto que não vai acontecer porque o confronto não se repete. Só se for daqui uns bom meses, porque quem vence tem que desafiar necessariamente alguém que não jogou o Rei da Mesa ainda e os confrontos não podem se repetir. Por exemplo, Gugu e Filipinho não pode se repetir. Entendeu? Mas Gugu e Igor pode. Gugu e Igor pode. Filipinho e Baianinho não teve no Rei da Mesa ainda. É, mas são, os confrontos não se repetem. E é eles que escolhem quem vai desafiar? Normalmente sim, mas eu dou 5 nomes, mas basta o adversário também topar. Opa! Ou seja, facilitar as negociações, porque se exige muita coisa disso pro jogador estar aqui, sendo que quem é inteligente está aqui. Ah, vai, Baianinho. Foi pra defesa, hein? Se os melhores do Brasil, que são Igor e Baianinho, estão aqui, por que que todos os outros jogadores também não podem estar? Não dizendo que um é melhor que o outro, mas é aquele papo. Você tem que seguir a receita dos campeões. Fora a visibilidade que tem, né? De divulgação, de estar crescendo cada vez mais nas redes sociais. Vai matando? Nossa! O gnomo da sinuca tirou essa bola com a mão, hein? Tirou com a mão. O Baianinho, ele fica tentando intimidar o Igor em algumas bolas estranhas, porém, não tá com aquela firmeza total. O Igor 11 olhou, a 11. Olhou meio ali a fina, balançou a cabeça negativamente. E o Igor foi só defendendo. Defesa, segurou, tá? Defesa bonita, hein? Prendendo segurou perfeito. Soltando. Presandante. Presandante. Coisa linda.
É, tem o presidente e tem o presandante. Presandante. Bom, e tem essa a presidenta. Bola aí, acho que Igor de Figueiredo vai pra defesa de novo. Defesa, é uma bola muito rara de cair, né? No pool o cara vai pescando, mas aqui é sinuquinha, boquinha apertada. É, mas olha aí, eu não achei interessante essa defesa, não. Não defendeu muito, não, tá? Porque por baianinho. Sabe o que eu tô achando? O Igor fez de propósito. É, pra testar o braço? É. Ele fez cara que não gostou, mas ele sabe que o baianinho tá errando os tiros. Ah, mas isso é um pênalti pra baianinho. Ó. Nossa, pra calar a boca de geral. E você vê que o lado esquerdo aplaude, o lado direito chupa aquela manga azeda. E a gente vai nesse clima de rivalidade maravilhoso de Igor e baianinho. Coisa incrível, até a Jaciara tá na torcida hoje. Raro, né? A coisa mais difícil é eu ver a Jaciara torcendo ali, ela tá de olho. Aqui a Jaci é neutra, galera. É, a Jaci fica só de boa assistindo. Cadê minha galega? Se sumir ali, eu vou ficar preocupado. Tá lá? Pega, tá lá. Tá bom. Pra quem não sabe, a Jaci é a esposa do baianinho, viu, galera? Isso. Bom, abriu um pouquinho ali. Igor de Figueiredo tá na longa pra ele, nada muda, né? Tá acostumado a jogar na longa. Nada muda, né? É, tá de perto, tá né? Tá de perto pra ele, qualquer que coisa. Que ele fala, a bola longa na sinuquinha, tá de perto no sinucão. Tá de palminho. Vamos ver se minha galega tá... Ah, eu gosto dessa bola, hein? Eu gosto dessa bola aqui, ó, no cantinho, ó. Especialidade de baianinho, ele gosta, né? Você gosta e ele gosta. Ó, e ele faz porque você gosta. Ah, ziquei. É, e o baianinho vai nessas bolas só pra gelar o adversário, que não tem necessidade... É uma brutalidade violenta. Então, mas isso aqui tá legal, PH, porque assim, o baianinho tá jogando solto, cara. Isso, só essas duas bolas pra vocês verem que a mesa não é mole, tá? Tem gente que fala que a mesa da LBS é mole. Não é igual as mesas de bola lisa. Lá não cai, mas aqui é 6.7, galera. Não é mesa de 7, não. Ou 7.4, tá bom? 7.4, tem mesa de 8, mesinha... Não, é 6.7, é uma mesa durinha. Não, aceita o jogo, é um bom jogo. Mas você vê que o Igor foi naquela bola fervendo ali. Se você não pegar perfeito, não aceita. Ainda mais que... Olha lá, ó. Aí essa bola caiu gostosinho, que parece que é fácil. Mas pegou no miolo. E agora vai tomar roxo. Ele afina essa bola aqui pra ficar perto da outra vermelha e a branca sobe. Defesa clássica do bolinho. Você vai aprendendo em casa. A não ser que ele corte, né? Pra calar minha boca. É, nossa, é o bruxo. Acabou. Não, bom, não precisava, baianinho. Uma mijadinha de leve. Essa é, o bruxo vai não, tem, não tem condição. Ele não perde a confiança, né? Ele vai pra dentro mesmo, vai. Não quer saber de nada, não. Baianinho. Não. Que isso, baianinho. O problema, você vê que é um ponto negativo e positivo do baianinho. Ele não perde a confiança. Precisava ir pra dentro dessa bola? Não precisava. Não precisava. Mas, pelo jeito, o baianinho quer ir pros pênaltis. Olha, eu não sei vocês, tá? Eu entendo toda essa parte técnica aí, né? Que não precisava disso, daquilo. Mas o que tá me impressionando é ver um baianinho, que é o cara a ser batido, é o rei da mesa atual, jogando um jogo livre, cara. Um jogo aberto, um jogo pra cima. Ele tá indo em tudo que é bola. Isso é bonito de ver. A galera de casa quer ver isso, pô, não é? Muito bem. Essa, mataria, pô. Eu sempre, bem. Sempre que eu comento sobre o estilo de jogo do baianinho, né? E do jogadores fortes, né? O próprio Michael no bolinho... Eu sempre falo que beira a irresponsabilidade do jeito que eles jogam. Eles não jogam um jogo que a gente brinca assim, pô, joga o jogo certo. Que é tipo assim, bola ruim, defende. E eles vão nas bolas ruins mesmo. E só que o público gosta é disso. Vai a loucura, eu vou. E eu vou admitir que eu também gosto. É, não é? A gente gosta, pô. E o Igor tá matando umas bolas estranhas também, então é da hora esse jogo. Ó, por exemplo, o Igor podia ir matando aquela bola, puxando, depois tentar um corte. O Igor fez o jogo certo. Defendeu. Arrochou o baianinho, arrochou. Deixou as duas abertas. Ou seja, fica ruim pro baianinho. Se ele se arriscar em uma, sobra outra. E ele faz uma defesa exemplar. Essa defesa é boa, difícil, parece fácil, mas ele tinha que escapar da branca, que era o caminho da branca. Quase 30 mil pessoas. Convida o papagaio, a avó, a mãe, o amigo que gosta de sinuca pra assistir. Pra gente ver um Igor e baianinho no bolinho. Último tempo, tem apenas 8 minutos pra gente definir no tempo regulamentar ou teremos pênaltis. Lá vai baianinho. Baianinho tem vai matando esse negócio e brecando, de defender, tá? Não. Essa pegou um palmo da caçapa. E vai ficar no jeitinho pro Figueiredo, tá? E vai passar na frente Igor Figueiredo. Três tabelas. É, vai rodar de branca, né? Ele vai só soltar. Oxi. Ó. Nossa! É parceira!
gente costuma dizer isso, né? Lá aí na Vila. Açucarada. É parceirada. Era pra passar na frente, o adversário passa, no finalzinho vai dar dor de cabeça, hein? Será que ele pensou que era para o Inter? Que isso, Igor Figueiredo? Você nunca é de passar uma bola dessa. Mas isso é rei da mesa, meus amigos. Aqui, atenção, é todo sentiu, tempo. Sentiu, hein? Ih, Galvão. Sentiu, hein? Ih, Galvão. Não e é sei o seguinte, não. Entrou na arena Mundo da Sinuca, é tempo ruim o tempo inteiro. Parabéns pro Close aí. Gibizão grande sempre Gibi. Representando. Você é o cara, Gibi. Eita, abre mais uma, Baianinho de Mauá. E agora vai ficar cada vez mais complicado. No último tempo, galera, faltando PH, 7 minutos, Baianinho abre duas. Pra galera de casa entender melhor o lance do pênalti, tá 14 a 12. Se o Baianinho abre o 15, beleza. Se o Baianinho abre o 16 a 12 e acaba, ganhou o Baianinho. Se o jogo fica 15 a 12, vamos pro pênalti. Tem pênalti 15 a 12? Tem pênalti, não tem? Com 3? Tem pênalti. O Baianinho começa com 3 de frente, né? O que seria um menor de 3 aí já era. Mais de 3, né? Já era. O que o Baianinho tá fazendo aí? Olha, já deixa tudo defendidinho. Galera, vamos ficar atento, não dá nem pra piscar. São os últimos segundos, estamos 30 mil simultâneos. Vai deixando o like. Vai deixando o like. Meta de que 15 bola. Mil likes, o Baianinho foi matando. O Igor. O Igor matou, perdão. Bonito. Uma bola plástica. Parece que ele ficou meio queimado, ele arrochou uma bola ali difícil. Ó, o Igor podia ir cortando também, fechando a parada, mas é o jogo dele realmente não é o forte do corte. E o corte é um... Na verdade, o corte é uma coisa bem arriscada, mas dá pra né? fechar o Baianinho agora, lamentável tá? Essa se der a fina, do... vai rodar de branca, Igor vai pegar Figueiredo. Outra. Ó, eu vou dizer a verdade pra você. Pronto, quem apostou, tá com o negócio na mão, tá bom? Tá com o negócio na mão. Tá com o negócio na mão, porque tá esquisito. E se taco, negócio na mão, taco é... E o Baianinho vai matando. Maxi Tacos. Vai matando o Baianinho de uma pra B3 de frente. Vai nesse tiro. O Baianinho soltando. Perfeita! Está acalmando a fera. Igor Figueiredo vai sentindo. E o Baianinho vai soltando o jogo. Os dois que não correram do jogo até agora. O tempo vai afunilando. A gente tem os últimos 5 minutos desse quarto tempo. É o famoso 40 do segundo tempo, Figueiredo. Não pode deixar o Baianinho abrir mais nenhuma porque ele entra fora da zona de penalidades. É, exatamente. Saiu do pênalti, a regra é clara. Vai perder o confronto. Então o Igor Figueiredo tem pouco mais de 5 minutos para conseguir fazer um ou dois vitórias aí sem o Baianinho ganhar para poder levar para o pênalti. Por enquanto, pênalti. Meu Deus, que jogo de maluco. Isso é rei da mesa, Sinuqueiros. Produto mundial, tá? Isso é rei da mesa. Vai pegando o gosto de todo o Brasil. Atenção, é no jogo, é no relógio. Simplesmente o Baianinho se fechar agora vai com 3 batidas de frente para penalidade, mas ele com certeza também não quer uma penalidade contra o Igor, que é um sniper da sinuca. O Igor que não erra uma bola faz 6 meses... E foi treinando ainda, pescando com o filho dele. Coisa linda de ver. 21 horas e 30 minutos, os sinuqueiros. É o momento. O Baianinho começou, se ele já estava ousado atrás, você imagina o Baianinho na frente. Imagina agora. Agora o braço está soltinho. Toma. Olha só, começou a passar a bola, hein? E o Igor, qualquer bola que sobrar, o Igor pode matar buscando. É. O Igor vai arrochando? Então, se ele arrochar ela, fica difícil preparar, né? Nossa, é. Viu, galerinha? Me responde aí se preparou a mesa é mole. Preparou pro Baianinho, ó. Me responde aí se a mesa é mole. Um dos melhores jogadores do mundo, passando essa bola. Mas não é porque ele passou. É porque ali, os bicos é duro. Então ele nega a bola, se não pegar perfeito. Olha, se o Igor perder e não der os pênaltis aí, ele vai dormir sonhando com essa bola que ele errou. Que nossa, tava... olha essa preparação. Que estilingue é controle esse? De branco. Meus sinuqueiros, pode ser a bola que tira o pênalti, hein? É a bola que o Baianinho abre 4 paradas de frente. Baianinho caiu chorada! O que será que se passa agora na cabeça do Figueiredo? Já olhou ali para a família deu uma baixada na cabeça. Por quê? Porque é tenso, jogo tenso. Agora o Baianinho está jogando com
extremo conforto, faltando 3 minutos para acabar. 30 mil dispositivos diferentes conectados. Isso é sinuquinha brasileira, isso é rei da mesa, Comarrox. Rei da mesa, esse campeonato maravilhoso, mais uma investida daqui do mundo da sinuca, da LBS Sinuquinha. A galera trazendo a modalidade do rei da mesa, a modalidade que tira o fôlego da galera de casa. Isso aqui é emoção, MC Shell. Exatamente, meu amigo. Baianinho de Mauá, dando show como sempre e tirando ali a possibilidade até agora dos pênaltis. Tem que ganhar o Igor agora. No último tempo, no momento final, o Baianinho abriu 4 de frente ali contra o Igor Figueiredo. Tem que ganhar agora, não tem pra onde num correr. Num detalhe de uma bola que o Igor errou fácil ali, um detalhe. Galera, e essa regra é tão gostosa, porque o Igor não tá perdido. Não. Se o Igor bater uma, o Igor ainda continua na mesa. Porque mesmo que acabe o tempo, a gente vai pros pênaltis. Verdade. Ou seja, na cabeça do Igor, estou a uma dos pênaltis. É isso, aí exatamente. Nos pênaltis tem 20 chutes. 10 para cada um. É claro que 3 de vantagem pro Baianinho seria ruim pro Igor. Mas temos aí pouco mais de 2 minutos para definirmos o que é rei da mesa. Baianinho cabe duas fichas, tá? O Baianinho batendo essa vai para uma defesa. A primeira defesa de rei da mesa mesmo. Valendo grana da história, né? Porque aí vai ser R$25 mil pro próximo desafio, caso o Baianinho passe aqui do Figueiredo. Beleza, e você vê que o Baianinho tá jogando com regulamento debaixo do braço agora, ele sabe do tempo, então ele tá cozinhando o jogo, mas agora ele vai para cima. E ele tem aquele negócio de estender o tempo. Se ele usar agora, ele mata, ele usa, olha, ele pode esperar o último segundo para bater. Mata essa. Depois que bater, ele pode prolongar e ele evita os pênaltis. Baianinho jogando... Jogou mal, tá? Escapou deu da branca ali. Deu sorte que se ele dá essa branca, já praticamente garantia a pênalti o Figueiredo. Um minuto mas pra tem uma acabar, gaveta, galera. Ali. Um minuto. O Igor precisa ganhar essa parada se quiser levar pros pênaltis. Nossa. E um minuto ainda, Igor. E vai dar pênalti, hein? Que bola. Que bola. Pode Vamos ser ver que como dê vai pênalti, parar. Hein? Que bola. Na moral, que olha isso. Olha o jeito que parou. Monstro. Provavelmente teremos os primeiros pênaltis da história se o Igor matar essa bola. O Igor encaçapando, teremos a primeira, os primeiros pênaltis da história. Ainda temos 40 segundos. Temos extensão de tempo para os dois lados. Eu queria ver, mas provavelmente teremos a primeira disputa de pênaltis da história do canal Mundo da Sinuca. Aqui no Rei da Mesa, 16 para o Baianinho, 3 para o Figueiredo. Novamente explicando, se o adversário não tiver 4 ou mais partidos de frente, vá para o pênalti. Mas a vantagem que o Baianinho administrou é válido nos pênaltis. Essa ideia que de epifania aí, de criar o rei da mesa, eu sinto que vai mudar a história da sinuquinha. Cara, que incrível. O Igor nem precisa não tacar. Não precisa nem mais tacar. Segura a onda, foi pro pênalti. Acabou. Ah, ele pediu extensão de tempo, extensão. Hein? Ele pode. Por quê? Porque ele pode diminuir a diferença pro pênalti. Olha lá! Olha lá! Olha lá! Vai, Igor, e o Igor pegar. Pode terminar a atacada, tá? Corajoso, porque se pode. Ele der essa branca aí, ele acabava ele, perdendo ele e estava eliminado. Exatamente. E o Igor pode diminuir a atacada aqui. Se ele ir com duas diferentes, já é muita Cara, muita já coisa. Já muda tudo. Isso é o sangue frio do campeão. Agora sim, oficialmente acabou. Teremos penalidades máximas. Parabéns, gente. Palmas para esse confronto. Que jogo. E agora? Olha. Com 3 paradas de frente, o Baianinho que está na frente. Vão jogar a moeda de novo? Como é que vai ser? Para a gente definir lado. Vamos abrir a voz do Ricardão aí. Não? Então é o seguinte, bom. Ele tá explicando. Vou explicar pra vocês. O Baianinho vai escolher qual lado que vai bater, porque ele está na vantagem. Além da vantagem dos 3 pontos, ele começa batendo. Lembrando que batidas alternadas de pênalti, tá bom? Vamos então para os pênaltis da sinuquinha. Cara, que deixa no pipe, deixa no pipe. Sensação absurda, a gente não quer perder a arena. Tá?
Que sensação absurda. E vou dizer um negócio, olha a tensão, cara, no rosto dos jogadores, cara. Cara, não, assim, eu achei surreal. Foi o Igor. O Igor, cara, é o verdadeiro tigre. A galera que tá aí no chat, vamos botar aí. O emoticon é bruxinho pra quem torce pro Baianinho, é tigre pra quem Bora, torce galera, pro Igor. Bora, galera, chegou o momento, hein? Porque, cara, o que esse cara fez? Esse cara tava perdido de ir pro pênalti. Ele confiou numa jogada, você viu? Ele botou um telefone, pondo uma bola na boca, confiando que ia cair na meiuca, caiu. Ele matou a bola preparada, espalhando uma brasa, ela rodou, piou pra cima, perfeito, ele envelopou. Cara, o Igor é um jogador sensacional e ainda tentou diminuir a diferença dos pênaltis pra ter só dois chutes a mais pro Baianinho naquela última jogada. Então o Igor é um monstro e vamos ver agora no pênalti, porque o Igor, ele é o exímio batedor de pênaltis, ele é o exímio envelopador, né? Agora, o Baianinho é o cara do sangue frio, é o monstro da sinuca nacional. Quem leva essa, meus amigos? E chamou, o Ricardão chamou até o Nemias lá na arena. Nemias na arena, galera. Nemias na arena, não sei o que vai acontecer. Detalhe aí pra blusa do Nemias, né? Vem cá, meu P, vem cá, meu rapaz, podemos chamar assim. Tá lá uma camisa, ô Miss Shell, que vem com uma entrada de ar ali embaixo, não sei se você percebeu, né? No Nemias. Deve ser porque ele comeu uma buchada de bode esses dias, né? E aí quis usar a camisa assim mesmo. Brincadeiras à parte aí, o nosso diretor aí, o Nemias, lá, dando façam as instruções finais. Suas apostas, sinuqueiros. É o momento de parar o Brasil. A primeira vez que os pênaltis serão apresentados na sinuquinha brasileira. É... Quando falaram, Paulo, a missão é criar um jogo que possa passar na TV. Aí a solução foi colocar tempo nas partidas. O único que presta pra isso, bolinho. E o cabelo. Além disso, pensei, já tá parecido com o futebol? Quer saber? Se empatar nos tempos, vamos pros pênaltis. E galera, o que que acontece? Nesse pênalti, não tem nada injusto, tá? Se o Baianinho ficou com três paradas de frente, ele já começa com 3-0. Três tiros de frente, ele tem 3-0, aliás. Entendeu? Já começa 3-0 pro Bruxo. Ele vai ter que errar muita bola aí, o Igor matar muita bola se quiser vencer o Baianinho de Mauá. Exato. De possíveis 10 shots, pensa que o Baianinho pode fazer 13. Exatamente. E o Igor pode matar tudo e perder. E ainda perder do mesmo jeito. Exatamente. Agora, pode acontecer também um crepe do Baianinho nesses 3 de vantagem, não adiantar muita coisa. Se ele errar de bola e o Igor matar mais, olha lá, olha o ângulo que o Baianinho escolheu. Esse é o ângulo do primeiro pênalti, da direita pra esquerda. Cara, eu não sei nem dizer qual que é a minha sensação aqui, porque é a primeira vez na história que a gente vai ver a batida de pênaltis aí. Então, a galera de casa, quem tá no hype pro pênalti, digita no chat aí, penalidade, porque a gente quer ver a galera emocionada de casa. Um beijo aí pra todo mundo, PH. Dá salve aí, pô, lá, ó. Salve pra galera, salve pro Diego, que só reclama de tudo, feliz da vida que ele é. Junto aí, né? Esther, todo mundo não, aí. Não, galera, esse pênalti não tem goleiro, não. Sem goleiro, gente. O goleiro é a caçapa. O goleiro é o gnominho. O goleiro é as tabelas. Às vezes ele quer interferir, mas galera, sabe. Simples, 5 tiros pra cada um. É alternado, tá, árbitro? Bate um e já vem o outro. Bate um e já vem o outro. Galera, como a nossa mesa, em ocasiões específica e especial e ímpar, ela está invertida, a gente vai colocar uma câmera do outro lado para vocês pegarem o pênalti já em um melhor ângulo, tá bom? Apenas foi uma ocasião ímpar aqui, mas não muda nada. Para os jogadores não muda absolutamente nada. E para você que está aí, aproveita para os últimos segundinhos apostar. Pode ter certeza que a tensão... Eu quero ver o rosto do Baianinho. Eu quero ver a tensão que está no rosto dos jogadores. Se puder dar aquele split nos jogadores, tenho certeza que é tensão total agora na arena. E você já viu que a Dai foi ali, nossa produtora Dai já falou, sai daí, galera, que vai entrar uma câmera. E é o seguinte, pra quem não sabe, a gente tem muita falácia, aliás, muitas falas, que o Igor acerta 10 batidas sem nenhum erro. Será? Você ouviu muito isso, né, MC Chão? Sim. Que o Igor mata as 10. E a gente viu hoje que o Baianinho já... Quem viu um vídeo do YouTube aí de Baianinho Gugu, a gente sabe que o Baianinho é... O... Ele tá encabulado com a bola ali, ó. Que o Baianinho e o Gugu acertaram 9 de 10, ou seja, matam muito bem. Bom, veremos valendo. Afinal de contas, vale muito dinheiro. Agora, nessa parte, a gente vai ver o que que vai acontecer.
É, isso aí, galera. A galera do chat aí vai instaurando a CPI dos pênaltis aí pra ver se esse pênalti é legal ou não é. E a galera de casa, ó, tem VAR, hein? Qualquer coisa tem VAR. O VAR não foi usado hoje, né? Nem Ricardão precisa. Não precisou do VAR difícil, hoje, né? Mas tá aí. Ah, galera de casa, eu só quero dizer um beijo pra vocês. Quem apoia, quem reclama, quem interage, quem não interage. Rapaz, vocês são incríveis. A comunidade mais incrível que tem aí é a comunidade da Sinuquinha. O pessoal fala, mas não consegue tirar os olhos da tela. Não consegue. Quem que vai conseguir tirar os olhos da tela agora? Bom, quem tiver a maior mataria escapa, já que no jogo a regra é clara, a gente avisa antes. Se não tivesse mais de 3 de frente, iria pros pênaltis. Rapaz. Rapaz, eu tô agoniado aqui, que eu quero ver logo esses pênaltis aí, eu quero ver logo o What's Happening, né, daqui pra frente. Bora! Vamos com tudo! Lá na arquibancada a gente vê, olhando do seu monitor de frente à direita, está alocada a torcida de Igor de Figueiredo. À esquerda está alocada a torcida de Baianinho de Mauá. E fora isso, muita gente misturada. Carmelitinha adentrando a plateia. A gente estava esperando só a Carmelita chegar para rolar o pênalti. Ela já chegou. Então já pode rolar o pênalti aí para a galera de casa. O meu querido amigo Valtinho Câmera, responsável pela envelopada, já está ali preparado. E olha quem tá ao lado do Valtinho, Rayan do Caldeirão, hein? Olha o Rayanzinho ali, ó. Rayanzinho do lado do Valtinho ali, acompanhando na lente da câmera esse pênalti. Grande menino Rayan, né? Gente boníssima, futebol, né? Altíssimo aí, né? O futebol que eu quero dizer é a habilidade na sinuquinha aí. Dá vontade, altíssima. Dá vontade de estar lá embaixo assistindo. Vamos, né, lá, Miss Shell? Bora. Dá pra gente narrar de lá de baixo? Não? Bora. Brincadeira, hein? Vamos quase ver. Quase deu branca, exatamente. O que, que acontece aqui? Se desse branca, né, se ele perdia a extensão de tempo, né? Ao vivo lá de baixo. É verdade, mas o Neemias é um cara meio mal, né? Galera de casa aí já pode anotar aí cabeça de lâmpada no Instagram e lá hatear ele nas redes sociais. Força, galera, bora, né, lá. Com força, porque não deixou a gente narrar lá embaixo. E também não me botou no podcast do dia 31, né? Vou anotar isso. Foi no mesmo. Meu coração, Neemias. Você sabe que eu sou um cara que às vezes anota um nome, né? Ponho na boca de um sapo de vez em qualquer quando. Qualquer coisa leva, né, pra enterrar, né? Eu enterro um negócio aí junto com o sapo podre. Neemias. Entendeu, Neemias? Então, assim, galera, nada demais, mas seu nome já uma tá aí coisa, marcado na minha lista. Isso é justo, galera. Vamos falar. A gente determina que existem os pênaltis, mas a gente entende que os pênaltis têm a tendência da sorte, do dia. O jogador que perde nos pênaltis tem prioridade na revanche. A gente já tá falando isso antes, tá? Esqueci de citar. Então, se Baianinho perder ou Igor perder, tem prioridade na revanche. Ou seja, vamos dar um exemplo aqui. Baianinho venceu do Igor. Chego lá embaixo e falo assim: Baianinho, como o Igor perdeu nos pênaltis, ele tem prioridade de revanche. Você quer enfrentar o Igor de novo? Sim ou não? Ele pode? Primeiro eu pergunto pro Igor: Igor quer? Baianinho quer? Vai ter revanche. É mesmo? É. E caso eles falem não, quero convidar outro. Isso. Se o Baianinho falar não, quero convidar outro, a voz principal é do Baianinho, que venceu, um exemplo. Caso o Igor vencer, mesma coisa. Chego no Baianinho, quer revanche? Quero. Aí vão chegar no Igor, se o Igor quiser. O Igor pode arregar, por quê? Ou o Baianinho pode arregar. Quem vencer, manda. Só que a gente pergunta pra quem perdeu se quer a revanche. Prioridade é dele, antes de convidar os 5. Show de bola. Beleza? Perfeito. Só pra deixar justo aí, galera. Regras novas aí, galera, que vocês vão se acostumando aos poucos. E lá vai Baianinho pra primeira batida, o primeiro pênalti da Liga Brasileira e do Rei da Mesa. Primeira batida da história, Baianinho de Mauá. Vai pro primeiro pênalti da história da Sinuca, lá vai Baianinho. Concentração total. Errou! Errou, Baianinho de Mauá. Meteu um 5 horas aí que não deu bom, hein? Lá vai agora Igor Figueiredo. Lembrando que a gente já pode contar os 3 do Baianinho ali, né? No contador, seria bom? Já deixar o 3, né? Ih, olha lá! Ele não acertava 10? No treinamento, todo mundo acerta. Mas aqui o Baianinho e o Igor estão errando. É, não é fácil não, viu, galera? Ou seja, 0-0, ninguém converteu, porém o Baianinho tem 3 de vantagem. É, a bola ali total. Praticamente é fácil, mas valendo ali já fica difícil. Olha lá. E de novo. Nossa. Esse pênalti, o goleiro mais tá bom, hein? 3 batidas, 0 encaçapadas. 2 do Baianinho e 1 do Igor. É isso. Totalizando 3. Vamos ver aqui. Vai lá, vai Igor Figueiredo. Ih! Errou também.
E as pessoas queriam um pênalti mais difícil ainda. Galera, tá aí, estão nervosos demais. Tá aí o pênalti. Aí o cara olha e fala, aquela bola ali eu mato, vem matar aqui. E quanto mais o Igor erra, melhor pro Baianinho, tá? E se o Baianinho acertasse agora, ia que ficava ruim pro Igor mesmo. Bom, terceira batida do Baianinho errada e vamos pra terceira do Igor agora. Desencantou. Primeiro acerto do Igor Figueiredo. Ele que precisa que o Baianinho continue errando. Se o Baianinho acertar todas agora e o Igor também, o Baianinho ainda leva. É 5 para cada lado, depois inverte, né? Isso. É a quarta do Baianinho nesse momento. Ah lá! Ixi, aí deu ruim pro Igor. O Baianinho não podia ter acertado essa bola. Vamos para a quarta batida do Igor. Ele que tá jogando atrás do Baianinho. Pegou o jeito. Acertou também. Quando pega o jeito, já era. Agora já, né? Era, filho. Agora é um atrás do outro. Pegaram a batida. Ou seja, bola. 4 batidas de cada. 2 conversões para o Igor, 1 conversão para o Baianinho de Mauá. Vai para a quinta e última batida nesse lado. O Baianinho de Mauá. Depois tem a última batida do Igor de Figueiredo. Vamos acompanhar essa bola. Lá vai. Tá. Vixe, Maria, caixa do Baianinho. Vai ficando ruim, tá? Vai ficando ruim, o Igor Figueiredo pode terminar esse lado vitorioso, né, com uma de frente, se matar essa bola. E matou. É o seguinte, galera, só para explicar pro pessoal de casa, o Igor terminou com uma na frente desse lado. 3-2. 3-2. Só que ele tem que tirar mais 2 do outro lado, ou seja, o Baianinho convertendo... Se ele converter outro lado, 2 já era. Já vence. Converter 2 já era. Ali é melhor. Esse lado é melhor pro Baianinho jogar, pra quem é esquerdo. Eu acho melhor. Porque, mas o Baianinho escolheu o outro. É, mas ó, tá 3-2. Porque ele pretendeu o final ali garantir, né? É, mas tá 3-2, sendo que na real tá 5-3. 5-3. Né? Tá 3-2 no pênalti, mas o Baianinho tem 3 na vantagem, né? Eu acho esse lado melhor aí pra ele tacar o lado direto do braço dele. É, o lado dele. Da mão dele. O lado do braço Baianinho dele. De Mauá. Se acertar o primeiro já fica ruim pro Igor. Passou longe essa tacada do Baianinho, hein? E o pênalti, PH, só pra tirar a dúvida da galera de casa, tem que ir naquela boca, né? Não adianta resvalar e cair em outra. E tem que 5-3. Ser direto. Direto. No total, 5-3 pro Baianinho. Se o Igor converter agora, ele já aproxima bem. Errou também. Preocupante, então, permanece 5-3. Agora, se restam o Baianinho 4 acertar, tiros pra cada. Praticamente ganha. É, se o Baianinho converter mais uma, acho que acabou. Ainda não. É, porque ó, 5-3 ele faz 6. Aí, se o Igor errar, ele ganha. Isso. Atenção, então. Nossa! Agora é simples. Se o Igor errar, pausa. Pausa aí. Se o Igor errar, está eliminado o Igor Figueiredo. Continua Baianinho de Mauá. Lá vai Igor Figueiredo. Pro shot que pode eliminar ele. Acertou! É o seguinte agora, tá, Sinuqueiros? Se o Baianinho acertar, qualquer uma que o Baianinho acertar, ele já classifica. Qualquer uma que o Baianinho acertar, ele já classifica. Lá vai o Baianinho de Mauá. Vai, Baianinho de Mauá. Errou! Passou a bola. Quantos tiros tem o Igor e quantos reage de vantagem tem o Baianinho Igor, agora? Reaja, Igor. Tá pra cima do bruxo. Tá 6-4, se não me engano. 3-2, né? Nos pênaltis, né? Aí rolando, pra galera de casa entender. 3-2 no momento, mas o Baianinho tá na frente. Mais uma do Igor. Ou seja... Tô meio perdido aí. 4-2. Como é que tá o placar? 4... E agora o Igor tem que torcer pro Baianinho errar. Qualquer uma que o Baianinho acertar, ele vence. É verdade. E o Baianinho tem quantos tiros ainda? 3 tiros desse lado, né? 2 ou 3? Acho que é mais esse e outro ainda. Então são 2. Só mais 2. Esse mais um. Ele tem esse mais um. Qualquer tem duas um que chances acertar, pra levar. Ele ganha. É só somar... E qualquer uma que o Igor errar, ele perde. Somar do jeito que tá, com 3 de frente. Se o Baianinho bater, vence a partida. Ih, tá engrossando o caldo, hein? Rapaz, que tensão. Não podia ser diferente no primeiro pênalti da história. Se o Igor errar, tá fora novamente. Olha o nervosismo, a apreensão. Ele não pode errar, o Igor.
O Igor isso, não pode errar. E agora, se o Igor fazer, empata, é isso mesmo? Vamos ver. A bola pro Igor! Ah! Passa, Baianinho de Mauá! Vence Baianinho de Mauá, graças, cara, vantagem conquistada no jogo. E eu quero saber, pessoalmente, lá com eles, como foi bater esses pênaltis. Vou pra lá, galera. Despeço os meus parceiros. Primeira! Nosso print, o quê? Nosso print. De você descer. O primeiro pênalti da história da Liga Brasileira de Sinuquinha. Você acompanhou na íntegra aqui com vantagem de uma. Dá pra pôr pra nós, bola aqui pro Baianinho de Mauá. Volta aqui pro print. Pra vamos pra frente. Printzão, moleques. O print pra galera. O print. Não tem foco certo hoje. É print. Já é. Bate o print e marca a gente no Instagram, vamos repostar tudo. PH já vai descendo, já estamos aqui de volta, galera. E agora é com vocês. Parabéns ao Baianinho de Mauá, ao Rei da Sinuquinha, por essa grande vitória. E agora ficou pifado no Rei da Mesa com a oportunidade de pegar 25 mil reais. E parabéns ao Igor Figueiredo, que mesmo fazendo grande jogaço, perdendo no placar, conseguiu ali ficar quase no embate nos pênaltis. E foi por essa bola, ia ficar tudo igual, hein? Cara, que jogo! Michel, assim, eu não tenho nem o que falar. A gente tá emocionado até agora. Foi são top, sei lá que horas aí, quase 10 horas da noite. 9h52. E vou te falar um negócio, cara. Foi o melhor jogo de bolinho que a gente viu até aqui do Rei da Mesa, verdade, né, não? Verdade. Lá e cá, ou seja, primeiro quarto, Baianinho. Segundo quarto, Igor de Figueiredo. Terceiro quarto, Baianinho. Quarto, Baianinho bem na frente. Parecia que não ia ter pênalti. Igor de Figueiredo foi lá, empatou. Empatou não, né? Conseguiu 3 de diferença pra ir pro pênalti. E quase diminuiu a vantagem, quase, né? Pediu tempo, quase que diminuiu a vantagem. Cara, ó. Parabéns. E outra, hein? O Baianinho foi pro pênalti. Primeiro pênalti da história. Ele foi pro pênalti com 3 matadas de vantagem e mesmo assim quase perde. Eu achei que essa disputa de pênaltis, como é uma bola ali que é favorável, eles não iriam errar tanto. É. Só que a pressão é que fala é difícil, no momento, pô. Né, você acha que uma coisa é você fazer uma fila indiana na tua mesa, né? E gravar um vídeo boa, lá de boa jogando, né? Entendeu? Verdade. Outra coisa é tu vir aqui pra arena com aquela torcida inteira, com uma porrada de câmera ali te filmando, entendeu? A galera narrando, todo mundo comentando. Rapaz, é difícil. Jogar no bar já é difícil, né, Michel? Você que é especialista, a galera lá na orelha vai perder, maluco, como é que é? Tá, já é difícil. Mas aqui, ó, jogar no bar é difícil. Jogar contra o Baianinho em Diadema é mais difícil ainda por causa do Eduardo. Agora, jogar na Liga, aqui no Rei da Mesa, Liga Brasileira de Sinuca, é mais complicado 100 vezes, galera. 100 vezes mais. Então, você imagina aí, a torcida do Eduardo lá em Diadema já é complicado. Agora, você imagina 100 vezes mais. O Eduardo é uma torcida sozinho. É uma torcida, é um Maracanã lotado. Abraço, Dudu. O Eduardo aí, que é o patrão do Baianinho. Beijo aí. Valeu. A torcida dele, ele sozinho é uma torcida inteira. Agora, né? Aqui é mais complicado ainda, galera. Você sabe disso, Mr. Chau. Você tá acostumado a jogar nos bares, né? Com a torcida inflamada ali. Aí tu jogou aqui aquele dia, tu viu como é que é sinistro. 100 vezes mais. O coração bate naturalmente, bate muito mais forte. E também com a audiência dessa, né? 30 mil pessoas vendo. Vocês de casa, querendo ou não, a gente vai sentindo a energia, galera. Porque vocês estão todos conectados junto com a gente. Vocês fazem parte da nossa família da Sinuquinha, que tá crescendo cada vez mais, né? Não, Cominha? Coisa linda, Michel. Tô feliz mais uma vez poder estar aqui ao seu lado, ao lado do PH. Eu que agradeço. Tava com saudade, irmão. Tava na última, não deu pra ouvir, né? Tava com um problema de saúde aí, não deu pra aparecer. Eu reclamei. Mas já estamos vivos aí novamente. Quando vamos jogar nossa Sinuquinha? Vamos marcar essa semana aí? Ah, mas sabe o que é o problema? Você fala assim sempre aí. É, mas você sabe que eu tô com o meu braço ruim, né? Vou ter que jogar contundido. E se eu ganhar do PH contundido, eu vou postar aqueles stories, né? Ele vai ficar brabo comigo, vai, né? Vai. Mas ele não tá ouvindo aqui mesmo, né, Clã? Que quando eu ganho do PH, é desesperado. Então, né, fica aí a dica, né? Porque a gente vai fazer nosso joguinho aqui, é, pô, uma parceria incrível aqui. A gente é, pô, família. E é sempre bom se divertir. Acaba, né? Matou um. Então não deu pra vir na última transmissão, porque eu tô com um probleminha de saúde aí. Meu braço aqui tá esquisito. Agora estamos de volta. E o importante é...
esse mês ainda tem a estreia do SinoCast. SinoCast, né? Dia 31. Né? Tá lá Miss Shell PH recebendo a galera toda aí. Vai ser maravilhoso. E mês que vem tem Copa Mundial. Eu quero avisar rapidamente pra galera aqui, aproveitando esse tempinho, que dia 27... Ó, vamos pra... Vamos, falta uma batida pra cada jogador ainda. Ixi, Maria. Então vamos lá, ao vivo da arena, galera de casa. Falta uma batida pra cada um. Pra resolver. Falta uma batida pra cada jogador. Não acabou não ainda. Não acabou. Galera. Não acabou ainda. Vamos, vamos pra arena. Vamos pra arena, então. Vai, PH. Tamo na arena? Porque eu tô sem retorno. Pelo que eu vi ali, já tamo na arena. Salve, salve, Sinuquês. É o seguinte, tem o Crepe. Aí vocês perguntam, é ao vivo mesmo? É ao vivo. Então, ao vivo da Crepe acontecem essas coisas. Bom, o que aconteceu foi o seguinte. Pros próximos Rei da Mesa, caso dê pênaltis, teremos o placar já bonitinho lá das penalidades ao estilo futebol. E aí não vai acontecer mais isso. Mas problemas acontecem. E antes que a gente finalizasse a live e desse um problema maior, porque envolve apostas, o Baianinho de Mauá tem mais um tiro e o Igor mais um. O que acontece é, o Baianinho tem uma de frente. Então, se o Baianinho converter, ele ganha a partida. Essa é a pressão. Se o Baianinho errar e o Igor converter, o Igor vai empatar. Se o Baianinho errar e o Igor converter, é isso mesmo. O Baianinho errar e o Igor errar, aí acaba o jogo, o Baianinho vitorioso, beleza? Mais uma de cada um, rufem os tambores e vamos pro jogo, bora! Baianinho bater essa partida agora, já vence. Já, não, se o Baianinho envelopar primeiro, acabou, né? Se o Baianinho envelopar essa bola, já vence, galera. Já vence. Então a pressão, não tem pressão nenhuma no Baianinho, né? Preciso, aí só Maria. Precisa matar uma aí, mas não tem pressão, ganhou, né? Matou, ganhou o bruxo da sinuca. Vamos ver se esfriou ou não. Olha o nervo de aço! Errou! Deu a chance. Deu a chance pro Igor Figueiredo. Passa a oportunidade pro Igor de Figueiredo. Se ele conseguir envelopar essa, empata e vamos pras cobranças aí alternadas. Vamos ver o que acontece. Se errar, acabou, Miss Shell. Olha a batida. Errou! Baianinho vencedor. Agora não tem mais erro. Agora não tem chororô. Não tem o que nada. Vai, mas pegar. É bom fazer as coisas certinhas. Que susto, hein? Parabéns, Baianinho. Vou entrevistar os dois. É o seguinte. Quando... montei os pênaltis assim, geral falou, tá fácil demais, é muito fácil, eles vão matar a noite inteira. Pergunto pra você e pro Igor. Vem cá, Igor. Quando eu botei os pênaltis assim, o pessoal, tá fácil demais, vai cair toda hora. Na hora da tensão, é difícil. Ué, você viu nos treinos, né? Eu falei, treino é treino, jogo é jogo. Na hora que você precisa... o biquinho fica mais saliente, a bola fica mais pesada. É assim para todos os jogadores. Eu tenho uma surpresinha para você, Igor Figueiredo, mas também queria saber a opinião do Baianinho. Esses pênaltis, Baianinho, eu fiz treinando você e o Gugu, era valendo dinheirinho, R$100 ali a batida, mas vocês acertaram 9 de 10 nos treinos ali, valendo. Ao vivo para mais de 35 mil pessoas assistindo. É diferente, né? Valendo 25 mil? É diferente, né? Sabendo que se errar, tá dando chance pro outro, não é fácil não. Sempre fica naquela expectativa. Mas é bom treinar, nós não esperamos isso. Eu jogo, nem fico pensando em pênalti. Vocês deram é sorte que hoje não tem batimento cardíaco. Vocês escaparam, porque senão a gente ia ver o que é 150 para cada um. Bom, é o seguinte, o Baianinho conquistou a vantagem de 3 paradas de frente, que o Igor quase o tomou nos pênaltis, né? Vocês veem como é que são coisas de maluco. O que eu preciso falar aqui, primeiro você agradece seus patrocinadores, e aí eu vou te fazer uma pergunta e depois pro Baianinho, Igor. Quero agradecer aí a Bet Midas, minha patrocinadora master. Tamo lá. A Town, a Century Kill Chips. E não posso esquecer lá da Ed, Papaguara da Sorte. Título de capitalização, é só procurar lá. É isso aí, galera. Obrigado. Show de bola. Bom, Igor, a gente tem uma norma aqui.
Porque justamente quando vai pros pênaltis, foi por pouco. E eu falei pro pessoal de casa lá em cima, falei antes de vocês baterem, pra já não dar o que falar. Quem perde nos pênaltis tem prioridade, que a gente tem uma fila de jogadores que querem jogar o rei da mesa. Tem prioridade pra retornar. É como se fosse aquele desafio do cinturão, o top 2 perde, ele já tem prioridade. Ou quando o rei perde, ele tem prioridade. Você tem prioridade. A pergunta é, você tem desejo de desafiar o Baianinho no próximo rei da mesa de novo? Sim ou não? Sim. Sim. Agora que vem a chave do momento. Quem tem prioridade, quem dá a palavra final, é o Baianinho. Se ele falar que não, eu dou 5 nomes pra ele. E ele pode se justificar ou não. E aí vai dar o que falar. Baianinho de Mauá, quer o Igor de novo ou que venha outro nome? Quero outro nome. Quer justificar? Ou não precisa? Não precisa. Não precisa! Bom, galerinha, o Baianinho inteligentíssimo, claro, o Igor, um franco atirador, jogo muito tenso, jogo de dois gigantes, respeito total ao Igor Figueiredo, foi um monstro aqui. Bom, Baianinho de Mauá, vou dar 5 nomes aqui que eu não pensei, vou pensar na hora. Vamos lá. Brinquinho, seu bom e velho Brinquinho de muitos anos. Tá bom? João Paulo Gladiador. Só jogador que joga bem bolinho. Brinquinho, João Paulo Gladiador. O Gugu já enfrentou, não pode. Felipinho, você não enfrentou nesse jogo aqui. Então vamos lá. Brinquinho, João Paulo Gladiador. Felipinho, alguém quer me dar uma dica aí? Pernambuquinho. No Cobrinha não, que o Cobrinha nós convidou, já, não, já arregou. E aquele rapaz que tá ali? Noel Snooker. Então, Brinquinho. Felipinho. Pernambuquinho, Noel Snooker, quem foi o outro que eu falei? Vocês já estão... E João Paulo Gladiador, quem? Eu tô querendo João Paulo Gladiador, porque tem um monte, a galera do Brasil tudo quer ver mais um jogo de Baianinho e João Paulo Gladiador. Boa, escolha feita pelo cara que está na mesa, próximo rei da mesa. Qual é a data, meu diretor? Tô sem retorno aqui. Alguém sobra pra mim. Vai valer 25 mil. Se o Baianinho bater, é os primeiros 25 mil dele. Se o Igor passasse pelo Baianinho, iria somando já pra 50 mil a próxima premiação, beleza? Baianinho batendo a próxima, ele ganha 25 mil e se mantém na mesa. Bom, esse foi o rei da mesa. Pro bem ou pro mal, deu o que falar. Como diz, falem bem ou falem mal, mas falem do mundo da sinuca. Tamo junto, sinuqueiros! A Sinuquinha Oficial da LBS e do canal Mundo da Sinuca. Exija uma mesa de qualidade. Exija uma mesa Del Rey. Está de volta com muito mais campeonatos, muito mais emoção, muito mais profissional. E claro, as apostas da Betway continuam. Sua torcida está pronta para mais essa?